Boa noite a todos, a todas e a todos. Eu sou o Luiz Eduardo e esse programa Reflexões Filosóficas, de número 47 do canal Todos. Comigo, professor Israel. Sobrenome, professor, me ajuda? Sujava! Como é está escrito? Sujava! Professor Israel, é um prazer lhe receber aqui no canal Todos e no programa Reflexões. Uma boa noite. Boa noite, a alegria é minha, Luiz. É um privilégio poder estar me encontrando contigo nesse ambiente, que é um ambiente virtual, e eu gosto de provocar para que a gente reflita sobre isso, sobre essa oportunidade que a humanidade está tendo, que o canal está me dando e que muitas pessoas estão né, usufruindo hoje, em especial forçados pós-pandemia, onde as nossas salas e aulas passaram a ser. Num ambiente virtual. Isso, o professor. O professor é, leciona onde? Atualmente estou numa escola pública estadual, eu sou. Professor. <todicante> 1993. Sempre tive. A boa. Eu fiquei com um apenas no estado, eu passei por. No privado, em especial por quase duas décadas, né? sendo o que eu escolhi. Se tivesse que escolher, escolheria novamente. Que é essa, esse privilégio de ser professor, de ser educador. Perfeito, professor Israel. É, vamos contar aqui como é que o, o, o amigo conheceu o canal, né? O amigo fez uma interação ali, assistiu um programa, achou interessante, fez uma interação, algumas informações. Tem que contar para quem nos acompanha, as redes sociais também, né, do que, que tratam elas, dá aula, ensina, compartilha conhecimento. Conta para nós um pouquinho. Então, eu tenho um canal uh, uh, no YouTube que chama-se Pedagogia Digital. Nós começamos uh, uh, esse exercício de utilizar essas ferramentas né, durante a pandemia e logo pós a pandemia. eu me incluía antes da pandemia, antes em especial de conhecer uma escritora que gosto muito, hoje é deputada pelo Rio de Janeiro, Élica eh, Takimoto, você deve ter ouvido uhum. falar. Ah, é, eu, eu conheci um livro dela e tive a oportunidade de conversar com ela no meu canal. É, um livro que ela publicou, né, que chama-se é, Sobre o Negacionismo. Né, na época, aí, discutindo o contexto da ciência, da vacina, o governo né, é, que polemizava na época né, a relevância, a prioridade da vacina. E ela fez uma discussão mais aprofundada do termo negacionismo, para além de um negacionismo específico. E como a gente é da filosofia, procura a fundo nos conceitos, eu trouxe para mim esse conceito, tá? E em certa medida todos nós somos negacionistas, né? Eu, muito tempo, fui negacionista em relação ao alcance dessas ferramentas. Por quê? O que, que ocorre é, dentro da minha trajetória intelectual, eu custei para me dar conta que o excesso de informações desorienta. É, é difícil de compreender, mas uh, isso me foi colocado e hoje eu tenho convicção de que, de fato, nós vivemos um grau e o negacionismo uh, pós-pandemia, durante a pandemia, é uma... De... Boa noite a todos, a todas e a todos. Eu sou o Luiz Eduardo e esse é o programa Reflexões Filosóficas, de número 47 do canal Todos. Comigo, o professor Israel. Sobrenome, professor, me ajuda? Sujava! Como está escrito? Sujava! Professor Israel, é um prazer lhe receber aqui no canal Todos e no programa Reflexões. Uma boa noite. Boa noite, a alegria é minha, Luiz. É um privilégio poder estar me encontrando contigo nesse ambiente, que é um ambiente virtual. Eu gosto de provocar para que a gente reflita sobre isso, sobre essa oportunidade que a humanidade está tendo, que o canal está me dando e que muitas pessoas estão né, usufruindo hoje, em especial forçados pós-pandemia, onde as nossas salas e aulas passaram a ser num ambiente virtual. Isto, professor, o professor é, leciona onde? Atualmente estou numa escola pública estadual, eu sou professor concursado no estado desde o século passado, 1993. Sempre mantive, apesar de uma boa parte dessa trajetória, eu fiquei com 20 horas apenas no estado. Eu passei pelo um ensino privado, em especial por Quase duas décadas também no ensino superior. Né? E fazendo o que eu escolhi, se tivesse que escolher, escolheria novamente, que é essa, esse privilégio de ser professor, de ser educador. Perfeito. Professor Israel, é, vamos contar aqui como é que o, o, o amigo conheceu o canal. Né? O, o amigo fez uma interação ali, assistiu um programa, achou interessante, fez uma interação. Nós trocamos informações. O amigo tem canais também. Eu então acho que é importante contar para quem nos acompanha, né, que acompanha suas redes sociais também, né, do que, que tratam elas, dá aula, ensina, compartilha conhecimento. Conta para nós um pouquinho. Então, eu tenho um canal uh, uh, no YouTube que chama-se Pedagogia Digital. Nós começamos uh, uh, esse exercício de utilizar essas ferramentas né, durante a pandemia e logo pós a pandemia. Eu me incluía antes da pandemia, antes em especial de conhecer uma escritora que gosto muito, hoje é deputada pelo Rio de Janeiro, Élica é, Takimoto, você deve ter ouvido uhum. falar. Uhum. É, eu, eu conheci um livro dela e tive a oportunidade de conversar com ela no meu canal, Uh, um livro que ela publicou né, que chama-se é, Sobre o Negacionismo. Né? Na época, aí, discutindo o contexto da ciência, da vacina, o governo né, é, que polemizava na época né, a relevância, a prioridade da vacina. E ela fez uma discussão mais. Aprofundada do termo negacionismo para além de um negacionismo específico. E como a gente é da filosofia procura a fundo nos conceitos. Eu trouxe para mim esse conceito, tá? E em certa medida todos nós somos negacionistas, né? Eu por muito tempo fui negacionista em relação ao alcance dessas ferramentas. Porque o que, que ocorre dentro da minha trajetória intelectual eu custei para me dar conta que o excesso de informações desorienta. É, é difícil de compreender, mas uh, me foi colocado e hoje eu tenho convicção de que, de fato, nós vivemos um grau e o negacionismo uh, pós-pandemia, durante a pandemia, é uma demonstração disso. O ciclo que uh, nós inseramos aí com a eleição uh, do ano passado é um ciclo que demonstra Muita desorientação, né? Bem, por que, que eu digo isso? Eu fui um negacionista em relação ao alcance das ferramentas digitais, e aí eu passei, não, nós precisamos, primeiro nós somos, nós professores, né? Não não, não tínhamos como sobreviver, né? Sem um domínio mínimo disso. E a partir disso eu comecei a, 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 a praticar, né? E hoje tem um canal no YouTube, eu retomei, como eu fui candidato na última eleição, nós paramos durante a. Ele é eleição, direito, né? é, e aí agora recomeçamos a, a. Ontem foi o segundo encontro desse ano. Temos encontros semanais sempre às sextas-feiras com convidados né, é, diversificados. Ontem nós discutimos no nosso segundo programa deste ano a democracia, que é, a propósito, um dos temas de hoje, tema muito apropriado. Nós discutimos sobre a importância de é, aprofundar, de uma compreensão do que, que é o conceito de democracia e de perceber a democracia como uma construção permanente. Perfeito. Eu sabe que o, o Canal Todos ele é criado há um ano e cinco meses atrás, justamente porque a gente tinha uma avaliação é, que existe hoje muita informação Boa noite a todos, a todas e a todos. Eu sou o Luiz Eduardo e esse é o programa Reflexões Filosóficas, de número 47 do canal Todos. Comigo, o professor Israel. Sobrenome, professor, me ajuda? Sujava! Como é está escrito? Sujava! Professor Israel, é um prazer lhe receber aqui no canal Todos e no programa Reflexões. Uma boa noite. Boa noite, a alegria é minha, Luiz. É um privilégio poder estar me encontrando contigo nesse ambiente, que é um ambiente virtual. Eu gosto de provocar para que a gente reflita sobre isso, sobre essa oportunidade que a humanidade está tendo, que o canal está me dando e que muitas pessoas estão né, usufruindo hoje, em especial forçados pós-pandemia, onde as nossas salas e aulas passaram a ser num ambiente virtual. Este, professor, o professor é, leciona onde? Atualmente estou numa escola pública estadual, eu sou professor concursado no estado desde o século passado, 1993, sempre mantive, apesar de uma boa parte dessa trajetória, eu fiquei com 20 horas apenas no estado, eu, Passei pelo ensino privado, em especial por quase duas décadas também no ensino superior. Né? E fazendo o que eu escolhi, se tivesse que escolher, escolheria novamente, que é essa, esse privilégio de ser professor, de ser educador. Perfeito. Professor Israel, é, vamos contar aqui como é que o, o, o amigo conheceu o canal. Né? O amigo fez uma interação ali, assistiu um programa. Achou interessante, fez uma interação, nós trocamos informações. O amigo tem canais também. Eu então acho que é importante contar para quem nos acompanha, né, que acompanha suas redes sociais também, né, do que que tratam elas, dá aula, ensina, compartilha conhecimento. Conta para nós um pouquinho. Então eu tenho um canal uh, uh, no YouTube que chama-se Pedagogia Digital. Nós começamos uh, uh, esse exercício de utilizar essas ferramentas né, durante a pandemia e logo pós a pandemia. Eu me incluía antes da pandemia, antes em especial de conhecer uma escritora que gosto muito, hoje é deputada pelo Rio de Janeiro, Élica é, Takimoto, você deve ter ouvido uhum. falar. Uhum. É, eu, eu conheci um livro dela e tive a oportunidade de conversar com ela no meu canal, Uh, um livro que ela publicou, né, que chama-se é, Sobre o Negacionismo. Né? Na época, aí, discutindo o contexto da ciência, da vacina, o governo né, é, que polemizava na época né, a relevância, a prioridade da vacina. E ela fez uma discussão mais aprofundada do termo negacionismo, para além de um negacionismo específico. E, como a gente é da filosofia, procura a fundo nos conceitos, eu trouxe para mim esse conceito. Tá? E, em certa medida, todos nós somos negacionistas. Né? Eu, por muito tempo, fui negacionista em relação ao alcance dessas ferramentas. Por quê? O que, que ocorre é, dentro da minha trajetória intelectual, eu custei para me dar conta que o excesso de informações desorienta. É difícil de compreender, mas uh, isso me foi colocado e hoje eu tenho convicção de que, de fato, nós vivemos um grau e o negacionismo uh, pós-pandemia, durante a pandemia, é uma demonstração disso. O ciclo que uh, nós inseramos aí com a eleição uh, do ano passado é um ciclo que demonstra muita desorientação, né? Bem, por que, que eu digo isso? Eu fui um negacionista em relação ao alcance das ferramentas digitais, e aí eu passei, não, nós precisamos, primeiro, nós somos, nós, professores, né, não, não, não tínhamos como sobreviver, né, sem um domínio mínimo disso. E, a partir disso, eu comecei a, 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 a praticar, né, e hoje tem um canal no YouTube, eu retomei, como eu fui candidato na última eleição, nós paramos durante a Eleitoral. Eleitoral. É, e aí agora recomeçamos a, a ontem foi o segundo encontro desse ano temos encontros semanais sempre às sextas-feiras com convidados né? é, diversificados ontem nós discutimos no nosso segundo programa deste ano é, a democracia que é a propósito um dos temas de hoje um tema muito apropriado nós discutimos sobre a importância de é, aprofundar uma compreensão do que é o conceito de democracia e de perceber a democracia como uma construção permanente perfeito Eu, sabe que o, o canal todos ele é criado há um ano e cinco meses atrás justamente porque a gente tinha uma avaliação é que existe hoje muita informação e pouca reflexão então a gente se desafiou a ter um canal justamente que tivesse mais reflexão se a gente faz programas de uma hora, uma hora e pouco, que todo mundo que participa tem a oportunidade de fazer suas reflexões né? e a gente acha que isso é muito importante até para combater essa questão da, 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 do negacionismo dessas coisas que a gente é, as pessoas resistem e, e, e só tem razão todo mundo tem alguma coisa que resiste né problema é os grandes retrocessos, né? coisas que a gente já deveria estar tá resolvido, como vacina, por exemplo, que parece que não está bem resolvido ainda no conjunto da sociedade. Professor Israel, é, nós estamos hoje é, pela primeira vez também na rede de canais progressistas. Depois eu vou lhe convidar a conhecer a rede, né? além do canal Todos, e, e daqui a pouco se somar na rede de canais progressistas, porque tem um viés de, de, no seu canal né, dessas discussões que são importantes são para o avanço da sociedade acho que é importante conhecer e também daqui a pouco somar nesses canais que a gente está criando essa rede aí mas eu queria o, o amigo falou de democracia e me falou que uma das referências né, passa pela epistemologia né, aplicada democracia e a ideia de justiça eu queria que tu começasse por aí esse nosso reflexões de hoje. Então, a palavra epistemologia ela pode parecer um palavrão, né? Mas ela pode ser é, é, trazida para para a linguagem comum, para a linguagem coloquial. Eu aprofundei as minhas pesquisas é, é, sobre esse conceito, sobre esse nesse sentido uma observação inicial. É possível a gente associar epistemologia com uma outra palavra que é bastante usada que é paradigma ou conjunto de referências a partir do qual eu oriento a minha visão de mundo a partir do qual eu dou sentido né, para a realidade então uma definição assim bem básica bem é, elementar de epistemologia como é que eu entendo epistemologia Uh, e eu usei muito esse conceito na minha pesquisa de doutorado. Né? Então, uh, uh, eu tive a oportunidade de no doutorado pesquisar o Pronace uh, e fiz uma interação, uma pesquisa intersetorial, uh, uh, posso dizer até transdisciplinar, tratando da psicologia, da cidadania, da segurança pública e da justiça. Então, quando eu falo em epistemologia, eu falo das referências a partir das quais eu dou sentido para as coisas. Né? Eu descrevo a realidade em que estou inserido. Para mim, epistemologia é isso. E eu gosto, inclusive, numa perspectiva, eu vi isso no meu canal, inclusive, de um médico, o médico da Works. Ele utilizou um conceito que me chamou muito a atenção. Ele falou de justiça epistemológica. Olha só, justiça epistemológica. O que, que é isso? Nós somos é, muito orientados, direcionados por uma visão fragmentada, seja nas políticas públicas, seja na nossa formação, né, Luiz? e eu desde a origem da que minha primeira formação é filosofia fiz conclui o curso de filosofia em 1992 e sempre procurei estabelecer relação entre as partes e buscar as bases que não cabem em nenhuma disciplina né? não cabem em nenhuma disciplina específica e aí esse é um é uma situação que por exemplo quem ajudou que me ajudou a perceber de que essa é uma boa diretriz é, está vivo ainda, pelo menos eu não acompanhei nesses últimos dias, né, mas com mais de 90 anos, o grande pensador Edgar Morin. É, ele me orientou muito nessa perspectiva que é chamada de teoria da complexidade, que relaciona as partes. Então, essa é um outro recorte epistemológico. Um recorte dentro da educação. Você falou muito em interdisciplinaridade. Há um bom tempo se falava. Eu comecei a, a entrar em contato com esses conceitos uh, no início desse século, 2001, 2002, como professor e depois como gestor diretor de um projeto público de educação de adultos, onde começou -se a se aplicar os conceitos de Edgar de uh, E Então, quando eu falo em epistemologia, eu falo isso. Como é que você orienta a explicação para a realidade? E no doutorado em especial, eu utilizei o conceito inversão epistemológica. Por que inversão? Porque não ser parte de uma disciplina inverte parte de, um, de uma situação problema que está além de todas as disciplinas, que não está dentro de uma disciplina. É uma realidade concreta que transcende. Por isso Uh, a minha compreensão epistemológica, se é que assim que eu posso dizer, a forma como eu oriento o meu fazer pedagógico, a minha leitura, ela é transdisciplinar. Não cabe na sociologia, não cabe na geografia, ela é todas elas juntas. Se nós pegarmos um novo ensino médio, por exemplo, né, no qual eu estou inserido, uh, pode-se perceber uma um exercício que é, a partir de novos componentes eles rompem com a disciplina uma disciplina que eu estou inserido por exemplo um projeto de vida tem todo o ensino médio até no ensino fundamental esse componente curricular é de qual disciplina e no entanto é um ponto de partida muito importante é, eu entendo que nós precisamos é, focar nessa reflexão isso é uma reflexão uh, epistemológica, porque porque você deixa de, né, de partir de uma especialidade e eh, parte de um problema que ele vai além das disciplinas. Não sei se eu consegui passar algum recado aí, se eu consegui comentar uh, o teu questionamento. Não, perfeito. E eu queria que tu é, complementasse, tu começou o programa falando é, sobre é, negacionismo, né? E eu queria que tu falasse dentro da epistemologia sobre ah, aquela aquela ideia de conhecimento que já vem lá desde o Platão, né? Como crença verdadeira justificada. Eu acho que isso é muito importante que a gente compreenda isso e compartilhe com as pessoas. É né? porque muitas vezes parece assim, não, a crença, a pessoa fala em crença, a gente, ah, não, crença não vale nada. Não, não, a crença faz parte do processo também. Né? Mas também não pode ficar só na crença, não pode ficar só no mito, na, na mitologia, enfim, né? precisa avançar né? para buscar a verdade né? e, e uma verdade justificada. Então eu queria que tu falasse um pouco disso também. Então obrigado aí pela pela provocação muito complexa, me fez lembrar finalzinho do século passado eu comecei um mestrado em filosofia na PUC de Porto Alegre. E aí, eu tive um professor, Cláudio Almeida, acho o nome dele. Nós uh, discutimos muito esse conceito aí de né, é, como se chega ao conhecimento. Né? E aí, essa definição, crença verdadeira justificada. Olha só, passa por reflexão, é isso. Passa por capacidade de estabelecer relações, passa por capacidade de distinguir o que, que é. É, virtual, imaginário, pensamento, o que, que é fato e o que, que é, é, é objetivo, para além do meu pensamento. E aí é, ficou muito complexo no contexto da internet, no contexto do mundo uh, virtual. E penso que conceitos como pós-verdade e aí fake news. Eles são muito centrais, precisam ser é, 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 pensados, precisam ser debatidos. Só que aí tem um elemento, e eu coloco aqui é, um autor que também está vivo, e para mim ele é a referência, o, o norte-americano Noam Chomsky, me marcou muito aquele. Documentário, aquela produção que ele fez, estratégias de manipulação das massas. Então, o que, que ocorre hoje é, com as redes sociais e com o, a, a esse mundo virtual? Não se para para pensar a distinção entre o, o virtual, o imaginário, e o material e o concreto os fatos. Então é preciso sempre ter presente essa relação. Um autor que me ajudou bastante também faz referência da parte do mestrado em filosofia que eu fiz, que ele trouxe ele fez um enfrentamento aos céticos, né, a, a corrente da filosofia que diz que o conhecimento é impossível, que tudo é uma imaginação, né. E ele provou que o mundo exterior ao meu pensamento existe. Ele deu exemplo, né, defesa do senso comum uh, e provas, né. Aqui, é, é a minha mão existe. Ela é material, ela não, né. Às vezes eu posso ficar sem a mão e sentir, sentir por um efeito da imaginação a dor da mão. Quem tem a mão amputada, por exemplo, né? Então tem essa complexidade que precisa ser relacionada. Bem. Uh, mas uh, a, me atendo ao que você uh, perguntou, uh, algo que precisa ser enfrentado e eu enfrento com uma parcela dos estudantes é que pensar, refletir exige esforço, exige esforço. E nós temos uma tendência a não nos esforçar. Isso é uma tendência biológica, inclusive, né? A lei do menor uh, uh, neurológica a lei do menor esforço. Então, quando tiver que refletir, por isso que é, o TikTok agora o short do YouTube, o reels, né? É o que o pessoal uh, usa e não Consolve. tem, que, nós não temos que interagir com isso. Só que, hum. só que esse tipo de conteúdo ele, ele não combina com profundidade, com a reflexão. Então nós nós em boa parte somos uh, vítimas, né, de um momento do um momento histórico onde o excesso de informação e a falta de reflexão deixa as pessoas desorientadas. É, ao mesmo tempo a gente é o ser humano ele ele busca por natureza o conforto, né? seja o conforto térmico, seja o conforto é, da satisfação na vida, seja o conforto é, do filtro na foto, né? seja o conforto uh, espiritual, ele está sempre buscando um conforto, né? E, e não está errado de certo modo é, buscar um conforto. O problema é quando é, esse conforto ele não é real, ele é algo que, que se engana a si mesmo, né? E tu estava falando, eu estava pensando nisso, né? É, adquirir conhecimento, evoluir é desconfortável, hum. né? A própria, a própria definição do Platão, né? A crença ela é muito mais confortável do que a verdade e muito mais confortável do que a verdade justificada. Dá muito mais trabalho tu buscar a verdade e a justificação disso, né? Então é desconfortável. Ao mesmo tempo, né, Professor Israel? A, a, o, me parece, pelo menos eu tenho esse conceito na minha vida. Que o ser humano nasce para evoluir. Ele não nasce para passar a vida inteira confortável. Ele nasce para evoluir. É evoluir não no sentido, pelo menos na minha compreensão, de competição, mas no sentido dele com ele mesmo. A gente vai evoluindo, vai aprendendo, vai adquirindo conhecimento e, e esse processo ele é desconfortável. Ele não é um processo que a gente tá ah, e, e é muito interessante isso porque a gente se agarra, né? Parece que a gente, ó, oh, concluiu o primeiro grau, opa, já estou num nível. Concluiu o segundo grau, estou oh, num outro nível. Ó, oh, conclui a graduação, estou num outro nível. Con oh, consegui um trabalho, estou num outro nível. Não, mas a vida não é assim. Estabelecer um nível e tu tá confortável, não, não. Tu, se, se tu atingir um nível e parar, é que nem aquela história do do medidor da vida ali, né? Ele está sempre oscilando, né? O dia que ele se estabeleceu, acabou. Né? E eu acho que a evolução é um pouco assim. Né? Se a gente chegou no patamar de não evoluir mais, acabou. Exatamente. Nossa, a viver é, é buscar uma evolução, ou é, é enfrentar os próprios limites, né? a retomada diária. Você começou a tua, teu questionamento é, fazendo referência a Platão e a questão das crenças justificadas. Eu sempre que posso, e, e até estava pensando o quanto eu devo, eu devo, eu, Israel, na minha trajetória, algumas referências. Uma delas que me chama muita atenção, Gaúcho, José Paulo Bisol, ele foi senador, foi candidato a vice-presidente por uma oportunidade. Ele conseguia e eu fiquei encantado numa oportunidade que eu tive com ele. Ele conseguia trazer esses conceitos clássicos e por isso que são clássicos, por isso que esses autores eles é, é, são valorizados e referenciados até hoje. Eu falo Platão, falo Nietzsche, né, que são autores que eu gosto, né, de, de tratar com os alunos. Então, o mito da caverna de Platão é atual. Eu uh, tenho Textos publicados uh, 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 sobre isso, porque são conceitos que, quando você compreende, eles são muito úteis é, para você. Né? É, é saber que você está, de alguma forma, preso à zona de conforto, mas que você deve, deve é, buscar. Assim como oh, Nietzsche, aproveito porque. Eu quero que esse conteúdo chegue a meus alunos, por exemplo, né? Tem um recurso didático que eu utilizo muito, uh, um curta-metragem, meu amigo Nietzsche está à disposição no YouTube. Então, quando você fala em evolução, olha a facilidade que hoje nós temos, o adolescente tem, o jovem tem, de eh, acessar o conhecimento, acessar as informações. Então... Eu estou entre os que se colocam de forma otimista em relação à, à evolução humana. Né? Só que precisamos pensar o que é evolução humana. E aí tem um, um recorte que é, considero muito importante, e trabalho muito com, com os meus grupos, os meus alunos, primeiro, ainda interagindo com o que nós vimos conversando aquela lógica de que você pode fazer o que dá vontade, né, vou fazer o que dá vontade, os alunos costumam dizer isso, ah, professor, não fiz porque não dá vontade, não me deu vontade de fazer, hum. desde quando na vida a gente faz o que dá vontade, né, a gente faz o que precisa fazer, de acordo com uma educação que nós tivemos, hoje está meio precário isso, mas de acordo com uma orientação científica do que o teu corpo precisa, de é, processos básicos. E hoje nós temos um desleixo muito grande dos seres humanos em geral em relação aos processos biológicos básicos do ser humano: hum. alimentação, horas de sono. Então, quando eu falo de desorientação, eu falo disso, ah, ah, por exemplo. Né? É, um outro aspecto que eu considero muito importante. Que precisa ser enfrentado é a questão do individualismo. Toda essa ideologia do coaching, por exemplo, que se você quer você pode, né? é, e tem um aspecto positivo e é difícil de você criticar num primeiro momento. Por quê? Porque tem muita parte que depende de você. Só que nós fomos uh, dominados por uma ideologia extremamente individualista. Eu me contraponho ao individualismo, fazendo uh, as pessoas uh, uh, pensar uh, que nós não somos nada sozinhos, né? Nós somos influenciados uh, desde o nascimento e, se quisermos, e aí tem um autor da psicologia reconhecido, um, um médico, né, uh, uh, que seguiu as pesquisas de Freud, né? O Carl Gustav Jung. Que ele nos fez perceber o quanto nós carregamos, inclusive, influência né, das gerações anteriores. Isso está na biologia também. Tá? Então, essa, essa visão equivocada de que né, né, é, eu não, não me deixo influenciar, os adolescentes, especificamente, eles costumam dizer assim: dá para fazer uma boa brincadeirinha com eles, eu gosto de fazer essa brincadeira. Você se deixa influenciar? Não, professor, eu não me deixe influenciar. Então nós somos influenciados e é preciso a gente saber que tipo de influência a gente quer, a gente quer é, ter. Por exemplo, na hora que eu tiver um tempo livre, eu tenho que escolher é, é, uma opção, um local, eu vou uma pessoa, um programa. Isso tudo precisa ser é, analisado por quê? porque tudo isso nos influencia. Então para sintetizar essa perspectiva do conhecimento da epistemologia uh, associado com a realidade, como eu me compreendo, como eu me compreendo, quem sou eu, as perguntas básicas da filosofia, quem sou eu, né, uh, como me descrevo, como me entendo, uh, como cheguei até aqui uh, e para onde eu quero ir. Exatamente. Não tem sentido a gente pensar a epistemologia se a gente não associar. Com essa realidade concreta do quem sou eu. Perfeito. E o quem sou eu pressupõe uma a retomada de, de, de como eu cheguei ah. até aqui. E, e para onde eu quero ir, dadas as condições. E no contexto de uma sociedade, né? porque nós somos. É, aí entra o arquiteto, professor. É, nós somos um e somos todos também. né Nós estamos na escala do indivíduo, mas nós também fazemos parte de uma escala. É macro, né? É o Fritz. Físico. Oi, deu um pequeno corte aí na tua transmissão. Traba... Oi. Tá, eu vou repetir. Uma das referências que o amigo trouxe é o Fritz Capra, né? que é um físico, correto? E que trabalha a educação ecológica, né? E uma frase que este, que, que o, o Capra traz, ele fala muito que crescer é uma característica da natureza, né? e que um crescimento ilimitado num planeta finito é impossível. Eu queria que tu fizesse uma reflexão sobre isso e contasse para nós por que, que o Capra é uma referência para ti. Então, o Capa para mim é uma referência a partir da obra uh, Ponto de Mutação. Ele tem um conjunto de obras, né? Para mim, uh, esse autor, uh, eu entendo ele relacionando ele com Edgar Morran, com teoria da complexidade. Mas o conceito Ponto de Mutação, ele se contrapõe à visão ou à epistemologia cartesiana positivista que, que fragmenta e que separa separa o material do imaterial que fragmenta que compreende é, o ser humano como separado da natureza e o que, que o ponto de mutação é, propõe e eu é, me identifico muito com essa epistemologia de Friedrich of Capra Uh, em especial, essa defesa que ele faz, né, a partir desse conceito de ponto de mutação. Então, aqui, eu vou, para ajudar a explicar o que, que eu entendo por uh, desse autor e por que ele é importante, eu vou trazer um outro conceito daí, já associando com o teu questionamento sobre a questão da natureza, uhum. Nós aprendemos na educação básica um conceito chamado antropocentrismo para entender a modernidade. Em substituição ao teocentrismo. Teocentrismo, Deus centro, antropocentrismo, homem centro. Então esse conceito antropocentrismo, na relação de ser humano com a natureza, coloca o um homem no centro. No centro. E hoje está provado de que é uma, foi uma visão equivocada. Equivocada, né? Primeiro, enfim, nós somos. A outra visão proposta é que nós somos parte da natureza. Nós não somos, né? A natureza não é infinita, nós dependemos da natureza. Aí entra um outro conceito também que é, faz parte dessa mutação necessária, e na prática já tem. Na prática, né? Isso começou lá na década de. 1980, com os movimentos ambientalistas, né, de propor é, um autor que me marcou muito a minha juventude e ainda está vivo, né, a ética do cuidado, o conceito de é, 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 da Terra como a nossa grande casa, que é o Leonardo Boff. Então uh, esse autor, Fitch of Capra, entra na minha, vou falar assim, na minha epistemologia. Ou na minha forma de me compreender e compreender o contexto que nós estamos vivendo, por quê? Porque nós precisamos nos entender não mais como presos a essa visão antropocêntrica, meramente de instrumentalização utilitarista da natureza. É preciso uma relação mais consciente em relação do homem com a natureza. Nós dependemos da natureza. Continua sendo uma relação instrumental. O um ser humano com o conjunto dos seres vivos e com os animais, inclusive. Isso é algo que eu reflito muito, porque hoje tem grandes movimentos importantes, né, que não são novos, né, são lá de São Francisco ainda né, de defesa dos animais, de respeito aos animais. Isso se perdeu muito no conjunto da visão moderna, antropocêntrica, onde é uma relação apenas instrumental uh, com a natureza e com uh, o conjunto dos uh, seres vivos. É preciso perceber que há uma teia, esse é um outro conceito importante do Fitch of Capra, né, é, no qual estamos todos interrelacionados. E aí o ponto de mutação é que o pensamento também tem um grande valor, Aí eu faço uma outra reflexão que é uh, necessária, que é importante, que é da psicologia, que é da religiosidade e que vem lá de Platão. As palavras e, que vem da Bíblia, as palavras têm poder. Pensamento uh, uh, tem poder. Uh, então, fazer uma reflexão epistemológica é, é pensar sobre como esses conceitos me orientam. Perfeito. É, vamos entrar então no Edgar Moran, tu, tu já citou ele em dois momentos, é, e a frase que eu trago dele é a seguinte: esperança não significa uma promessa, esperança significa um caminho, uma possibilidade, um perigo. Muito, muito oportuna a, a, a frase. Quando as o, porque isso é, de novo nos é, remete à importância da reflexão quando falo esperança eu posso ficar esperando né é, Paulo Freire também né é, enfrenta esse conceito né é, esperança não de ficar esperando né mas é de projetar caminho né esperançar né é, de ter uma utopia né? de acreditar se quisermos na evolução humana. Okay? Então, é nessa perspectiva né, que eu a, a, compreendo esse conceito. Mas o Edgar Morin é um autor extremamente oportuno, é, assim como o of Capra, é, entre outros. E é importante que a gente debata, reflita e retome né, com frequência. Especificamente, Os Sete Saberes Necessários para a Educação do Futuro, do Edgar Morin, foi uma das primeiras obras né, que me marcou, foi também lá no início do século, e que, se posto em prática, e está longe de ser posto em prática, implicaria uma revolução. Na, ah, no modelo na metodologia educacional é, significaria um rompimento com a fragmentação com a disciplinariedade e uma perspectiva de partir da realidade concreta do conteúdo ah, pertinente Perfeito. e não é. de meramente transmissão então indicamos Impacta na minha trajetória nessa perspectiva de pensar o conhecimento, e aí eu só consigo compreendê-lo também relacionado, só consigo compreender uh, Paulo Freire se eu associar com o uh, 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 mestre de Platão, né? Uhum. Sócrates. Só né? É. E da mesma forma, é desse jeito que eu compreendo e que eu uh, instrumentalizo vou dizer assim né? <laughs> instrumentalizo os uh, conceitos. Que são atribuídos ao autor A ou ao autor B, às vezes os conceitos se apresentam de forma uh, original, mas eu vejo que tem sempre uma, uma, uma inter-relação e a originalidade ela perde um pouco a potência, né? Porque isso, esperançar, se você. É, para voltar, é isso, né? na perspectiva não de ficar esperando, é de você ter uma utopia. É de Na você ter um horizonte, de você traçar uma meta, de você escolher um caminho. Na perspectiva freireana mesmo, né? Perfeito. Perfeito. Eu vou trazer uma outra frase do Moran que eu acho interessante, porque a gente vive também a mudança do mundo do trabalho, né? E eu achei muito interessante essa frase, porque eu falo muito isso, que as pessoas, elas. É, elas precisam se realizar naquilo que fazem, na produção, na... seja na significado. A frase é, a frase dele é a seguinte: um trabalho tem sentido para uma pessoa quando ela acha importante, útil ou legítimo. É, você sabe que eu tive o desafio de trabalhar um componente curricular no primeiro ano, primeiro ano do ensino médio com esse nome Mundo do Trabalho. Então, primeiro é preciso entender o, o trabalho, ou se quisermos entender a realidade a partir do recorte do trabalho, tudo que nós temos aqui né, é relação do ser humano com a natureza, né? é o trabalho, é o trabalho. Então, eu compreendo o trabalho dessa forma, como a relação do ser humano com a natureza, enfim, inicialmente buscando necessidades básicas, né? atender às necessidades básicas, depois buscando o conforto, a segurança, e assim, muito superficialmente, que nós chegamos aonde é, é chegamos. O trabalho ele vem numa perspectiva de sacrifício, né, de tripalho de né, é, é, de instrumentalização, de alguém que trabalha para, né, se a gente puder não trabalhar, alguém trabalhe para a gente e a gente viver. Então, o trabalho conserva também, aqui fazendo uma ponte com o início da nossa reflexão, uma ideia de esforço, de esforço. E eu me vejo hoje já, né, com há mais de 50 anos, com 30 anos de, de professor, uh, em sintonia com o que você provocou. Uh, o ser humano precisa estar em ação, ele precisa pensar na sua própria uh, organização uh, uh, pessoal, né, desde as atividades básicas, elementares, de autocuidado, que é é, é, atividade física que é higiene, né? é, até você ter uma renda. Então, é preciso compreender o trabalho nessa perspectiva ampla. E dentro das opções também que se apresentam, né? Se apresenta. Né? É, você vai precisar e construindo, e hoje tá, tem toda uma situação de precarização das relações de trabalho, que são não são novas, né, é, mas tem uma situação, isso no meu pós-doutorado, é, eu já me enfrentei com pesquisadores me alertando sobre isso, é sobre o quanto a inteligência artificial e a tecnologia, né, elas uh, estão uh, tornando a mão de obra humana obsoleta. Então esse processo de transformação ele é, é, é doloroso e por isso que nós precisamos uh, para termos uma sociedade pacífica, para termos uma sociedade uh, com direitos humanos. Uh, essa situação, por exemplo, que no Brasil nós estamos uh, Uh, enfrentando alguns retrocessos, né? mas nós precisamos, sim, uma perspectiva de renda básica para todas as, uh, as pessoas, porque não tem, na perspectiva tradicional, trabalho uh, para todos. O ser humano pode ser criativo e buscar formas né, de buscar renda, e se realizar, e ser útil, e buscar uh, o próprio sustento. Não sei se eu interagi aí com a com a tua a questão, Perfeito. mas a, a, já tive a oportunidade de refletir, discutir sobre o impacto da inteligência artificial a, nessa a, a realidade que estamos inseridos. Hoje, se tu pensar a produção de alimentos, é fantástico que a tecnologia nos possibilitou. Né? Nós temos uma capacidade de produção de alimentos... Uh, estratosférica, e, ao mesmo tempo, nós temos alguns impasses, né, porque a, na questão da distribuição, da, uh, da falta de regulamentação, de planejamento, né, e de assegurar que todos tenham um, o básico no, no que se refere à alimentação. Só para falar disso. E aí vou entrar para a toalha, né, uh, habitação. Uh, tem, uh, tem uma situação muito paradoxal ou contraditória, né, com os recursos tecnológicos e a capacidade que a humanidade hoje na sua evolução conseguiu de é, é, pela tecnologia, pela inteligência, de produzir é, habitações e muitas pessoas morando sem o mínimo de dignidade. Perfeito, perfeito. É as nossas contradições ainda, né? É, professor, e o Chomsky é, eu separei uma frase é, do Noam Chomsky que ele diz o seguinte: que eu acho que tem muito a ver com até com, com, com o recorte geracional que a gente vive. Né? É que ele diz o seguinte, e que, que é um dedo na nossa ferida. né? é importante a gente pensar também que a gente não está livre desses conceitos, né? mesmo que a gente goste do autor, admire o autor. É bom a gente também não se colocar numa posição que, não, a gente não faz isso. Muitas vezes a gente faz, e faz parte da, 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 da característica humana e faz parte do, da geração que a gente, que a gente é, também é, é partícipe. Né? Os hipócritas são aqueles que aplicam aos outros os, os padrões que se recusam a aceitar para si mesmos. Diga de novo a frase que eu quero pensar especificamente a partir de Serecorte. Os hipócritas são aqueles que aplicam aos outros os padrões que se recusam a aceitar para si mesmos. Então, de novo, eu vou entender Chomsky relacionando, por exemplo, com Machado de Assis, que eu, que eu entrei em contato antes do Chomsky. Eu aprendi com Machado de Assis e numa visão assim muito realista ele é dentro da corrente literária um, um, um pensador da escola realista e as obras dele são muito úteis e e às vezes desperta mais interesse em quem aí que está o, o paradoxo também e quem é da filosofia do que quem é, é das letras na perspectiva mais técnica né? é, ele ele nos faz lembrar né que é, o ser humano é, ele é de alguma forma individualista pensa em si né? ele é egoísta isso é uma perspectiva uh, biológica natural dos animais né? uh, e aí você não reconhecer isso não reconhecer isso é de alguma forma hipocrisia não reconhecer uh, isso do ponto de vista político, do ponto de vista social, de espaços de gestão, eu vejo muita hipocrisia nesse sentido. O que, que é hipocrisia? É você dizer que você está apenas se sacrificando, que você não está fazendo algo que seja em benefício uh, seu. Né? Então, uh, compreendo esse conceito de hipocrisia, com essa. Com, essa, com esse entendimento, nós somos individualistas, né? e nós precisamos é, buscar a evolução constante nessa, é, nos policiar. É, aí fechando ó, a minha compreensão desse conceito, né? é, se reconhecer como egoísta, ou como individualista, como alguém que busca o um interesse próprio, legitimamente legitimamente, é você se distanciar da hipocrisia. Porque hipocrisia é você dizer, ah, eu estou fazendo isso aqui porque eu estou aqui me sacrificando, Luiz, porque você me fez um convite, então eu estou aqui, num sábado à noite, me sacrificando uh, para atender você. Estou exagerando no exemplo, né? Para mim isso é hipocrisia. Né? Professor, e a questão do processo é de compreender... É que a gente está num processo que a vida é um processo muitas vezes eu, eu me deparo com isso é, e aí eu, eu relaciono com esse conceito do Chomsky é, é difícil para as pessoas compreender e, e, e que é, existe uma caminhada né? é, existe uma caminhada do indivíduo e existe uma caminhada da comunidade esse indivíduo faz parte né? E muitas vezes o indivíduo não está preparado para. não chegou no processo que a gente já está. Né? E a gente aponta o dedo né? e, e chama disso, chama daquilo, desqualifica. Né? Mas todo mundo está num processo, né, professor. E eu acho que compreendeu o processo e aí eu acho que tem um pouco a ver com isso, sabe? de, de, de a gente estabelecer como padrão para os outros o que a gente não exige de nós mesmos, né? A gente não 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 é... até nas nossas relações mais paroquiais, né? A gente cobra muito, mas não quer e... ser cobrado e pior, não se cobra, né? e, e aí sim. volta a história do conforto aquele, né? E aí o que diz que, olha, isso aí, isso é o conceito mais primordial da hipocrisia, né? o que é, na verdade a gente está aqui, né? Em que pés a gente se relaciona? Mas a gente tem responsabilidade por nós mesmos, né? Perfeito, perfeito. Então para fechar essa primeira parte, né, da questão da hipocrisia, né, é, Eu compreendo em você reconhecer e você ser transparente em relação até o interesse que você, né, e essa, esse outro conceito, que é o processo de cada um, de maturação em das etapas, isso é muito importante. Nós não entenderemos ah, as dificuldades eh, do momento que nós ah, estamos vivendo se nós não entendermos conceitos como, por exemplo, da, o da infantilização. Eh, eu, eu sei que o, ah, os anos fazem com que a gente amadureça. Biologicamente, psicologicamente. Né? É, falo, por exemplo, desde um processo de responsabilidade de direção no trânsito, até habilidade de direção uh, no trânsito, é o tempo que faz com que a gente amadureça. Então, sim, né? é, é hipocrisia e tem muito equívoco social do ponto de vista. Eu vou, dar, vou explicar o que eu entendo aí como é que esse conceito de infantilização da sociedade eh, nos impacta negativamente. Né? Hoje, hoje, essa geração aí com a, a que viveu a tecnologia, que teve a facilidade de acesso e que eh, passou a dominar, ela por conta disso, inclusive, ela foi equivocadamente considerada mais inteligente. Num, uh, eu digo equivocadamente, porque inteligência não, não é limitada a você é, é, ter um domínio técnico de determinadas ferramentas apenas. Né? Uma, uh, um ser humano, para ser inteligente, ele precisa de todo esse. Ou para ser inteligente, para uh, evoluir na sua compreensão, ele precisa desse processo. Precisa. Uh, uh, experimentar, precisa vivenciar, precisa de um, de um tempo, né? isso é, é tão, tão verdadeiro que há, há, há quem diga, algumas pesquisas dizendo isso, que é do processo da adolescência, hoje está sendo esticado, né, nessa questão da maturidade é, psicológica, a, a, inclusive, né, é, processo, a divisão das fases da vida, né, da infância, para adolescência para a juventude para idade madura penso que esses conceitos eles são uh, uh, importantes e é preciso essa, essa paciência essa paciência uh, na do encontro do encontro entre gerações da a reflexão é preciso que nós adultos por exemplo nosso papel de educadores seja como pai, seja como professores, né? é, estejamos abertos a aprender, a dialogar, mas é, não, não não sejamos irresponsáveis, de abrir mão do nosso papel, né? de alguém também que já uh, uh, que compreende, mas não uh, não abdica da sua uh, uh, convicção, compreende que a, que a criança não está entendendo isso que você está querendo explicar e espere o tempo, mas não abra mão de, né, de dizer esse caminho vai levar a isso e esse caminho vai levar a isso. Às vezes a pessoa tem que experimentar algumas coisas, né, e outras coisas como adulto você vai impedir ela de, de, de trilhar determinados caminhos porque você tem responsabilidades. Não sei se estou me fazendo entender e se você concorda comigo. Quando eu falo, quando eu compreendo, penso em processo. É esse processo de você ter a paciência, né? De ter a paciência hoje com uma geração que está sem paciência. É não é, é um é um é um outro processo também essa é, recuar e compreender que tudo tem o seu tempo também, né? É, muitas vezes nessas relações professor, pai, filhos, alunos. É, a gente não tem essa compreensão do tempo de cada um, né? E acho que isso é importante também, né? Como, como o amigo disse, é, afastando os riscos, né? Não pode deixar correr risco, né? Mas afastando os riscos, tem que compreender e, e aguardar o tempo de cada um. Ou um é. risco calculado, né? É, é. Porque dependendo, e aí se a gente quiser problematizar, é impossível viver, já é um risco, né? Então, não, se... Eu digo assim, quando tu enxerga um ah. risco, tu age, né? Aí Sim, até porque a responsabilidade de... é sua, né? Eu gosto de explicar sempre, tempo. eu gosto de explicar hoje, eu trabalhei é, é, por alguns anos, né, na capacitação de professores, e aí a gente é, é, entra nessa questão da dificuldade de convivência entre pais e filhos, entre professores e... e e estudantes, né? Nós uh, uh, temos a responsabilidade enquanto, uh, enquanto adultos. Nós não podemos, né? Abdicar da nossa responsabilidade. Inconscientemente, quando a sociedade um senso comum limitado e que precisa ser superado nos diz que as crianças hoje são inteligentes, ok? São muitos muito inteligentes, ok? Comparativamente à minha idade, eles aprenderam mais, têm mais inteligência. Agora mais inteligente do que nós aí já não dá, já não dá, não dá para você aceitar que eles são mais inteligentes. Eles têm uma inteligência né, diferente, uma boa inteligência, mas esse mais é muito perigoso, né? Porque numa relação entre um inteligente menor e um mais inteligente, o mais inteligente das regras, né? E aí eu faço um salto forçado, né? É, que nós temos um comportamento social, né? infantilizado e o que é a infância a infância é psicologicamente imatura certo psicologicamente imatura e juridicamente irresponsável quem é que responde perante o judiciário são os adultos não é? e psicologicamente as crianças elas são elas são elas estão em maturação. E maior maturação. Então, esses processos precisam ser bem compreendidos. Bem compreendidos. Do contrário, a gente não corre muitos riscos, corre riscos necessários, né? tem um comportamento onde há uma desorientação muito acentuada, muito elevada, de falta do básico. Quando enfrento o conceito da educação, Uh, eu enfrento percebendo isso. Nós precisamos voltar para o básico. Para o básico. Se, se a gente não fizesse o básico, não estaríamos aqui, né, Luiz? O básico. básico do, do cuidado, né, do autocuidado, do cuidado com o corpo. E aí nós precisamos também, é, é, isso os adultos. De algum... Minha imagem voltou. Bem, mas estamos à disposição, viu, amigo? É, professor Israel, uma outra referência é, aí no campo da música é, que o amigo trouxe foi o Raul Seixas. É, e o Raul Seixas tem muitas muitas letras que, que são que fazem pensar, fazem provocam a reflexão, né? até porque é, não são é, não é o tipo de letra que entrega a resposta né? é, e, e não também não entrega conforto, né? Faz provocações que fazem a gente pensar né? É como eu prefiro ser uma metamorfose ambulante do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo é, é, não é, é complexo, né? é, é preciso é, ter humildade para, para compreender o valor de uma afirmação dessas, né? E aí voltamos à história de, de, do status, né? da imagem que a gente passa de quem a gente é, daquilo que a gente conquistou na vida. Né? Imagina um sujeito com 50 anos, com 45 anos, né? com 60 anos. Eles eu prefiro ser uma metamorfose. Do que continuar afirmando que eu sei, porque eu aprendi, porque eu fiz, porque eu não sei o que, né? É de uma provocação, de uma irreverência, e absolutamente necessário, se for pensar do ponto de vista da vida do indivíduo, né? E que ele está constantemente aprendendo, né? ele está. E, e ele valoriza isso né? nessa letra, por exemplo, né? É de não, de tu não te apegar, porque tu tem um, um, um título, porque tu fez um trabalho, porque tu passou não sei quantos anos fazendo não sei o quê, né, em que pese tem o seu valor, evidentemente que tem, né, mas ele diz, eu, eu prefiro acreditar que eu tenho a capacidade ainda de evoluir, eu, eu interpreto assim, né. Eu queria te ouvir um pouco sobre essa essa música sobre o Raul, o que que ele te influencia na tua vida? Influenciou lá nos meus 17, 18 a, a 20 anos e aí já te, já tem esse recorte filosófico, né? É, é, daí essa minha, essa minha inclinação, essa minha opção em questionar, questionar. É, e hoje ele entra, continua valioso nessa perspectiva de inter-relação, Você estava falando do Raul Seixas, eu estava me lembrando do Sócrates, novamente. Né? É, não existe maior sabedoria do que você saber que não sabe né? a finitude do nosso, o, do nosso conhecimento, né? sem o status, sem a arrogância, né? é, na perspectiva de. Nos colocarmos numa condição ah, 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 de humanidade, né? Como seres humanos, somos todos iguais, somos finitos, independente do patrimônio que a gente tem, independente do grau acadêmico ah, que você tem. E também vou colocar os eixas no início da nossa conversa. Nós estamos num processo de evolução. Aprendi tudo. Nunca nunca a gente chega ao, à parte final. A, a vida é um recomeço diário, né? É um processo uh, diário. E é preciso a gente. É, é, fechando um pouquinho a mensagem também que eu quero passar, e quando né, eu coloco essas referências, eu coloco essas referências. No conjunto da minha forma de compreender, de me compreender e de compreender as pessoas. Né? É, quando eu é, nós iniciamos a conversa aqui falando sobre epistemologia, né? é, a filosofia ela é importante quando ela, ela questiona determinadas visões que elas se mostram socialmente limitadas. Hoje, uma, uma, uma visão socialmente limitada é aquela visão dualista, que separa o material do imaterial, né, é, que tem, eu, eu gosto de explicar a, a filosofia, né, é, uma perspectiva básica para os meus grupos, né, é, onde um olha para o outro, né, colega, e aí a pergunta, você está enxergando o teu colega? Sim, estou enxergando, Tá enxergando ele inteiro? Sim, né, e veja como nós temos uma visão equivocada nesse sentido, né? Então o colega teu o Joãozinho é o que você está enxergando aí e nós nós rotineiramente nos orientamos por essa visão materialista muito superficial e a provocação filosófica do Raul Seixas é nessa perspectiva, né? De você ir além dessa primeira visão Uh, superficial ou material, né? então já ciência e não é apenas filosofia. Quando você se coloca diante de um ser humano e pensa que você está enxergando ele, você está enxergando uma parte que é a menor parte, é, é, a maior parte ela é imaterial, é comprovada no microscópio, né? em relação às células, em relação a toda a evolução. Que ela precisa ser incorporada pelas pessoas, que é a visão da ciência quântica, que foi, né? É, nós devemos muito a autores que são famosos, né? E precisam ser assimilados, e eu não, não citei aqui ainda, né? Mas que é o Einstein, né? Que é todo o papel da energia, que é imaterial, da relação entre, né? É, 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 partícula e, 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 e elétron, né? entre o físico e o não físico. Onde é que nós estamos nos encontrando, professor? Como é, o nosso espaço aqui é onde é que é? Ele não é físico, né? Então isso é impactante. Né? Onde a gente se reconhece, né? É, tem um autor é, chamado Ítalo Calvino, é, que escreveu um livro que eu gosto, que chama Cidades Invisíveis. É, e agora é eu que vou trazer uma referência, né? Vou, vou vamos, uh, inverter um pouco. Eu só vou 30 segundos ligar a câmera aqui para fechar a janela, tá? Mas pode tá. falar que eu escuto. Tá bem. E esse, esse autor, ele, ele fala. O personagem é Marco Polo, né? E o Marco Polo faz descobertas de cidades, de mundos e tal, e retorna sempre das suas. Das suas aventuras né? e conta para o pro, pro imperador, né? para o rei, a, sobre as cidades. Tem muita curiosidade sobre as cidades que o Marco Polo é, descobre, descobre no mundo. Né? E o Marco Polo, em determinado momento, diz assim: que uma cidade nunca é como o viajante a descreve. Mas entre a narrativa do viajante e a realidade sempre existe uma relação eu acho isso muito interessante e isso é eu primeiro eu fiz arquitetura quando eu era sub 20 como eu digo e depois fiz filosofia quando eu me tornei sub 40 né? e, e eu, eu sempre eu sempre levei isso não só para a questão é, eu sempre digo que as cidades elas tem um potencial enorme, tem suas debilidades, tem suas, suas, suas coisas boas. Né? É, e eu sempre acho que toda cidade tem coisa boa e toda cidade tem coisa ruim. Né? E, e, o, e o desafio é tu potencializar as coisas boas e, e, e minimizar as que não funcionam. Não é? e, e eu sempre levo essa, esse, essa questão desse livro, porque eu acho que as pessoas também são assim. Né? A gente nunca é como nos, nos escrevem, mas entre como nos escrevem e o que somos, existe uma relação. <laughs> Mesmo que quem descreva é nós mesmos. Né? Eu acho que isso está isso na vida, está né? nas cidades, está no, nos lugares, está nas relações humanas. Né? E aí, tu estava falando do, do Raul né, e das suas uh, reflexões e eu lembrei disso, né? Que é, é, é e lógico Nós já passamos aqui por por, é, por fake news, por pós-verdade. E isso está muito presente, né? E as pessoas têm que estar atentas a isso, né? E muitas vezes, é, é, se tu não te o professor, se tu não faz uma propaganda, porque nós vivemos num tempo de muita propaganda também as pessoas acham que você está escondendo alguma coisa, né? Que coisa normal isso, a pessoa não né? usa as redes sociais de uma forma econômica e não <laughs> e não, né? não vende o próprio peixe, né? Então eu acho que é, passa por isso também, né? De se compreender, né? Que por mais que se conheça ou por mais que se acredite se conhecer até porque somos metamorfoses ambulantes. Né? É, o que hoje somos não seremos amanhã, mas o que seremos amanhã e hoje existe uma... guarda-se uma relação. O que o amigo que, acha? Que legal, que legal. Bem, aqui a gente pode fazer... É, optar por vários caminhos de reflexão. Conceito de relação... Antes de falar do conceito de relação, eu vou falar da linguagem, das palavras que eu já fiz referência. Me interessei muito quando eu estava fazendo filosofia pela linguagem, por isso, um filósofo que me marcou muito foi Ludwig Wittgenstein. Ele me marcou muito e eu. Uh... Enfim, trabalhei alguns anos como professor de filosofia da linguagem, e hoje eu acredito e né, eu levo a sério né, o poder das palavras, né, das palavras, da retórica, do conceito de retórica que vem lá dos gregos, né, das narrativas, narrativas que orientam uh, comportamentos, que contribuem para que as pessoas uh, escolham votar no Lula ou no Bolsonaro é muito fruto né, de como essas essa linguagem essa retórica e essa narrativa bate na cabeça da pessoa e o conceito de relação me faz lembrar do meu orientador de doutorado professor Pedrinho Guareschi ele estudou muito mídias, né? e um conceito central dentro da, da epistemologia dele é o conceito de relação. Então, nós podemos uh, escolher os recortes, os conceitos, as bases que orientam a nossa visão. Né? Estamos falando de Raul Seixas. Né? Uh, a linguagem, as palavras, elas são centrais. E elas são a metáfora da realidade. Elas não são a realidade. Elas são um exercício de tentar mostrar o que é a realidade. E elas têm uma relação com a realidade. Mas não são a realidade. E aí é importante né, uh, para a gente enfrentar as fake, as fake news. E o próprio conceito de pós-verdade, que é você pegar o, uma parte da verdade, reforçar uma narrativa, esconder outra parte da verdade, para dizer de forma muito simplificada o que, que é pós-verdade, o contexto da verdade. Né? E a fake news, que é, é você fazer uma narrativa completamente descolada dos, dos fatos concretos. Dos fatos uh, vivenciados. Então, uh, o conceito de relação ele é importante porque uh, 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 as narrativas elas conservam a linguagem, elas, elas de alguma forma, são uma metáfora né, do que é a realidade. Um exercício de explicar. Não são a realidade, mas tem uma relação com a realidade. E aí, o próprio conceito de realidade ele precisa ser enfrentado. Né? Quando falo realidade, é importante que eu penso numa realidade, uma primeira dimensão, a realidade física, a realidade né? é, dos fatos concretos que não estão apenas na minha cabeça ou num conjunto de é, narrativas. Cidade, cidade é uma realidade, né? cidade de Porto Alegre. Né? Eu não conheço Porto Alegre, né? aí alguém me explica como é que é Porto Alegre. Quando me explica o que é Porto Alegre, ele descreve, né? eu vou lá, eu encontro uma Porto Alegre que é diferente do que do que me foi explicado que me foi descrito seja seja por uh, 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 textos que era uma vez hoje com os recursos que nós temos né de, de agora mesmo quando tu vai viajar você estuda né, a, a realidade a casa que tu alugou na praia você tem toda essa, essa maravilha né, mas tu vai lá é, tem relação tem que ter relação todas todas as informações porém ela é diferente do que foi te apresentado não por uma narrativa apenas por imagem por foto por por vídeos não sei eu, se eu interagi amigo não interagiu perfeitamente e para nós encerrar esse, esse reflexões muito bacana que a gente construiu professor é, eu quero trazer uma das das letras assim, das canções que eu acho mais significativas é, do ponto de vista filosófico e da filosofia aplicada à realidade que eu digo que esse programa aqui a gente é filosofia na prática né As pessoas vêm aqui, e falam das suas referências pessoais, profissionais, ou seja, aquilo que elas conhecem, aprendem e é, aplicam nas suas vidas né? seja na sala de aula, seja nas mais diferentes profissões, enfim, suas questões pessoais, né? E, e eu acho que isso tem muito a ver com, é, com essas com gente que nem nós, assim, professor Israel, que tem essa essa preocupação social em tudo que faz, né? E, e a música, ela se chama Ave Maria da Rua, né? E eu convido Todos, todas e todos a conhecer, porque é muito bonito, que é do Raul, né? E tem um momento. Coloque, vou, vou te pedir, dar, ter um... desculpe, né? É, acho importante depois né? Colocar na. Colocar nos comentários, né, o link, uhum. para que a gente público possa ter facilidade e seja mais motivado para interagir. Uhum. E a e a letra diz em determinado momento assim, ó, cada um nasceu com a sua voz para dizer, para falar de forma diferente o que todo mundo sente. Eu queria que tu terminasse essas reflexões com essa reflexão sobre essa essa afirmação do Raul. E é a singularidade, né? é a missão específica de cada ser humano, é o propósito. É você descobrir o teu propósito, para que que você que, né? O que você deve fazer o que te orienta, né? Faça a tua parte é, dentro da filosofia, eu não fiz referência, mas o estoicismo é uma Boa noite a todos, a todas e a todos. Eu sou o Luiz Eduardo e esse é o programa Reflexões Filosóficas, de número 47 do canal Todos. Comigo, professor Israel. Sobrenome, professor, me ajuda? Sujava! Como é está escrito? Sujava! Professor Israel, é um prazer lhe receber aqui no canal Todos e no programa Reflexões. Uma boa noite. Boa noite, a alegria é minha, Luísa. É um privilégio poder estar me encontrando contigo nesse ambiente, que é um ambiente virtual, e eu gosto de provocar para que a gente reflita sobre isso, sobre essa oportunidade que a humanidade está tendo, que o canal está me dando e que muitas pessoas estão né, usufruindo hoje, em especial forçados pós-pandemia, onde as nossas salas e aulas passaram a ser num ambiente virtual. Isso, professor, o professor é, leciona onde? Atualmente estou numa escola pública estadual, eu sou professor concursado no Estado desde o século passado, 1993, sempre mantive, apesar de uma boa parte dessa trajetória, eu fiquei com 20 horas apenas no Estado, eu passei por um ensino privado, em especial por quase duas décadas também, no ensino superior. Né? E fazendo o que eu escolhi, se tivesse que escolher, escolheria novamente, que é essa, esse privilégio de ser professor, de ser educador. Perfeito. Professor Israel, é, vamos contar aqui como é que o, o, o amigo conheceu o canal. Né? O, o amigo fez uma interação ali, assistiu um programa, achou interessante, fez uma interação. Nós trocamos informações. O amigo tem canais também. Então, acho que é importante contar para quem nos acompanha, né, que acompanha suas redes sociais também, né, do que, que tratam elas, dá aula, ensina, compartilha conhecimento. Conta para nós um pouquinho. Então, eu tenho um canal uh, no YouTube que chama-se Pedagogia Digital. Nós começamos uh, uh, esse exercício de utilizar essas ferramentas né, durante a pandemia e logo pós a pandemia. Eu me incluía antes da pandemia, antes em especial de conhecer uma escritora que gosto muito, hoje é deputada pelo Rio de Janeiro, Élica é, Takimoto, você deve ter uhum. ouvido falar. Uhum. É, eu, eu conheci um livro dela e tive a oportunidade de conversar com ela no meu canal, Uh, um livro que ela publicou né, que chama-se é, sobre o negacionismo né? na época aí discutindo o contexto da ciência da vacina o governo né, é, que polemizava na época né, a relevância a prioridade da vacina e ela fez uma discussão mais aprofundada do termo negacionismo, para além de um negacionismo específico. E, como a gente é da filosofia, procura a fundo nos conceitos, eu trouxe para mim esse conceito. Tá? E, em certa medida, todos nós somos negacionistas. Né? Eu, por muito tempo, fui negacionista em relação ao alcance dessas ferramentas. Por quê? O que, que ocorre? É, dentro da minha trajetória intelectual, eu custei para me dar conta que o excesso de informações desorienta. É, é difícil de compreender, mas uh, isso me foi colocado e hoje eu tenho convicção de que, de fato, nós vivemos um grau, e o negacionismo uh, pós-pandemia, durante a pandemia, é uma demonstração disso o ciclo que nós encerramos aí com a eleição uh, do ano passado, é um ciclo que demonstra muita desorientação, né? Bem, por que, que eu digo isso? Eu fui um negacionista em relação ao alcance das ferramentas digitais, e aí eu passei, não, nós precisamos, primeiro, nós somos, nós professores, né? Não, não, não tínhamos como sobreviver, né? Sem um domínio mínimo disso. E, a partir disso, eu comecei a, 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 a praticar, né? E hoje tem um canal no YouTube, eu retomei, como eu fui candidato na última eleição, nós paramos durante a Ele eleição, é é, e aí agora recomeçamos a, a... Ontem foi o segundo encontro desse ano, temos encontros semanais, sempre às sextas-feiras, com convidados, né, é, diversificados, ontem nós discutimos, no nosso segundo programa deste ano a democracia, que é, a propósito, um dos temas de hoje, tema muito apropriado, nós discutimos sobre a importância de é, aprofundar, de uma compreensão do que, que é o conceito de democracia e de perceber a democracia como uma construção permanente. Perfeito. Eu sabe que o, o Canal Todos ele é criado há um ano e cinco meses atrás, justamente porque a gente tinha uma avaliação é, que existe hoje muita informação e pouca reflexão. Então a gente se desafiou a ter um canal justamente que tivesse mais reflexão, se a gente faz programas de uma hora, uma hora e pouco, que todo mundo que participa tem a oportunidade de fazer suas reflexões, né? E a gente acha que isso é muito importante até para combater essa questão da, da, da do negacionismo dessas coisas que a gente as pessoas resistem, e, e, e o senhor tem razão, todo mundo tem alguma coisa que resiste. Né? O problema é os grandes retrocessos, né? Coisas que a gente já deveria estar tá resolvido, como vacina, por exemplo, que parece que não está bem resolvido ainda no conjunto da sociedade. Professor Israel, é, nós estamos hoje é, pela primeira vez também na rede de canais progressistas. Depois eu vou lhe convidar a conhecer a rede. Né, além do canal Todos, e, e daqui a pouco se somar na rede de canais progressistas, porque tem uh, um viés de, de, no seu canal né, dessas discussões que são importantes, são para o avanço da sociedade. Eu acho que é importante conhecer e também daqui a pouco somar nesses canais que a gente está criando, essa rede aí. Mas eu queria. O, o amigo falou de democracia e me falou que uma das referências, né? passa pela epistemologia, né, aplicada, a democracia e a ideia de justiça. Eu queria que tu começasse por aí esse nosso reflexões de hoje. Então a palavra epistemologia ela pode parecer um palavrão, né? Mas ela pode ser é, é, trazida para a linguagem comum, para a linguagem coloquial. Eu aprofundei as minhas pesquisas é, é, sobre esse conceito, sobre esse. Nesse sentido, uma observação inicial: é possível a gente associar epistemologia com uma outra palavra, que é bastante usada, que é paradigma, ou conjunto de referências a partir do qual eu oriento a minha visão de mundo, a partir do qual eu dou sentido né, para a realidade. Então, uma definição assim bem básica, bem é, elementar de epistemologia, como é que eu entendo epistemologia. É, e eu usei muito esse conceito na minha pesquisa de doutorado. Né? Então, a, a, eu tive a oportunidade de, no doutorado, pesquisar o Pronace, é, e fiz uma interação, uma pesquisa intersetorial, uh, uh, posso dizer até transdisciplinar, tratando da psicologia, da cidadania, da segurança pública e da justiça. Né? Então, quando eu falo em epistemologia, eu falo das referências a partir das quais eu dou sentido para as coisas, né? Uh, eu descrevo a realidade em que estou inserido. Para mim, epistemologia é isso. E eu gosto, inclusive, numa perspectiva... Uh, eu vi isso no meu canal, inclusive, de um médico, o um médico da URGS. Ele utilizou um conceito que me chamou muito a atenção. Ele falou de justiça epistemológica. Olha só, justiça epistemológica. O que, que é isso? Nós somos... É, muito orientados, direcionados por uma visão fragmentada, seja nas políticas públicas, seja na nossa formação, né, Luiz? E eu desde a origem da que minha primeira formação é filosofia, é, fiz é, concluí o curso de filosofia em 1992. E, e sempre procurei estabelecer relação entre as partes e buscar as bases que não cabem em nenhuma disciplina, né? Não cabem em nenhuma disciplina específica. E aí esse é uma né, é uma situação que, por exemplo, quem ajudou, que me ajudou a perceber de que essa é uma boa diretriz, é tá vivo ainda, pelo menos eu não acompanhei nesses últimos dias, né? Mas com mais de 90 anos o grande pensador Edgar Morin é, ele me orientou muito nessa perspectiva que é chamada de teoria da complexidade que relaciona as partes então essa é um outro recorte epistemológico um recorte dentro da educação você falou muito em interdisciplinaridade um bom tempo se falava eu comecei a, a entrar em contato com esses conceitos Uh, no início desse século, 2001, 2002, como professor e depois como gestor, diretor de um projeto público de educação de adultos, onde começou -se a se aplicar os conceitos de de Morin. Uh, e então quando eu falo em epistemologia eu falo isso. Como é que você orienta a explicação para a realidade? E no doutorado em especial uh, eu utilizei o conceito inversão epistemológica. Por que inversão? Porque não ser parte de uma disciplina inverte, parte de, um, de uma situação-problema que está além de todas as disciplinas, que não está dentro de uma disciplina, é uma realidade concreta que transcende. Por isso, é, a minha compreensão epistemológica, se é que é assim que eu posso dizer, a forma como eu oriento o meu fazer pedagógico, a minha leitura, ela é transdisciplinar. Não cabe na sociologia, não cabe na geografia, ela é todas elas juntas. Se nós pegarmos um novo ensino médio, por exemplo, né, no qual eu estou inserido, pode-se perceber uma, um exercício que, é, a partir de novos componentes, eles rompem com a disciplina. Uma disciplina que eu estou inserido, por exemplo, um projeto de vida. Em todo o ensino médio, até no ensino fundamental, esse componente curricular. É de qual disciplina? E, no entanto, é um ponto de partida muito importante. É, eu entendo que nós precisamos é, focar nessa reflexão, isso é uma reflexão é, epistemológica, porque, porque você deixa de, né, de partir de uma especialidade e parte de um problema que ele vai além das disciplinas. Não sei se eu consegui passar algum recado aí, se eu consegui comentar ah, o teu questionamento. Não, perfeito. E eu queria que tu é, complementasse, tu começou o programa falando é, sobre é, negacionismo, né? e eu queria que tu falasse dentro da epistemologia sobre é, aquela, aquela ideia de conhecimento que já vem lá desde o Platão. Né? Como crença verdadeira, justificada. Eu acho que isso é muito importante que a gente compreenda isso e compartilhe com as pessoas. Né? Porque muitas vezes parece assim, não, a crença, a pessoa fala em crença, a gente. Ah, não, crença não vale nada. Não, não, a crença faz parte do processo também. Né? Mas também não pode ficar só na crença, não pode ficar só no mito, na, na mitologia, enfim, né? precisa avançar né? para buscar a verdade. Né, e, e uma verdade justificada. Então, eu queria que tu falasse um pouco disso também. Então, obrigado aí pela, pela provocação muito complexa. Me fez lembrar, finalzinho do século passado, eu comecei um mestrado em filosofia na PUC de Porto Alegre. E aí eu tive um professor, Cláudio Almeida, acho o nome dele. Nós uh, discutimos muito esse conceito aí de né, é, como se chega ao conhecimento, né? E aí essa definição, crença verdadeira, justificada. Olha só, passa por reflexão, é isso. Passa por capacidade de estabelecer relações. Passa por capacidade de distinguir o que que é virtual, imaginário, pensamento e o que é fato e o que que é objetivo para além do meu pensamento. E aí é, ficou muito complexo no contexto da internet, no contexto do mundo uh, virtual e penso que conceitos como pós-verdade e aí fake News eles são muito centrais, precisam ser é, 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 pensados, precisam ser debatidos. Só que aí tem um elemento, e eu coloco aqui é, um autor que também está vivo, e para mim ele é a referência, o, o, o norte-americano Noam Chomsky. e marcou muito aquele documentário, aquela produção que ele fez, Estratégias de Manipulação das Massas. Então, o que, que ocorre hoje é, com as redes sociais e com o, a, a esse mundo virtual? não se para para pensar a distinção entre o, o virtual, o imaginário e o material e o concreto, os fatos. Então é preciso sempre ter presente essa relação. Um autor que me ajudou bastante também é, faz referência da parte do mestrado em filosofia que eu fiz, é, que ele trouxe ele fez o um enfrentamento aos céticos, né? A, a corrente da filosofia, que diz que o conhecimento é impossível, que tudo é uma imaginação, né? e ele provou que o mundo exterior ao meu pensamento existe. Ele deu exemplo, né? defesa do senso comum uh, e provas, aqui né? é a minha mão existe, ela é material, ela não né às vezes eu posso ficar sem a mão e sentir. Sentir por um efeito da imaginação a dor da mão, quem tem a mão amputada, por exemplo. Né? Então, tem essa complexidade que precisa ser relacionada. Bem, é, mas é, me atendo ao que você é, perguntou. É, algo que precisa ser enfrentado, e eu enfrento com uma parcela dos estudantes, é que pensar, refletir, exige esforço exige esforço. E nós temos uma tendência a não nos esforçar. Isso é uma tendência biológica, inclusive, né? A lei do menor a, a neurológica. A lei do menor esforço. Então, quando tiver que refletir, por isso que é, o TikTok, agora, o short do YouTube, o Reels, né? É o que o pessoal a, a usa. E não tem, nós não temos que interagir com isso. Só que. Uhum só que esse tipo de conteúdo ele, ele não combina com profundidade com a reflexão. Então nós nós em boa parte somos uh, vítimas né uh, de um momento do momento histórico onde o excesso de informação e a falta de reflexão deixa as pessoas desorientadas. É, ao mesmo tempo a gente é o ser humano ele, ele busca por natureza o conforto, né? Seja o conforto térmico, seja o conforto é, da satisfação na vida, seja o conforto é, do filtro na foto, né? seja o conforto uh, espiritual. Ele está sempre buscando um conforto, né? E, e não está errado, de certo modo, é buscar um conforto. O problema é quando é, esse conforto ele não é real. Ele é Algo que, que se engana a si mesmo, né? E, e eu estava falando, eu estava pensando nisso, né? É, adquirir conhecimento, evoluir, é desconfortável, hum. né? A própria, a própria definição do Platão, né? A crença ela é muito mais confortável do que a verdade, e muito mais confortável do que a verdade justificada, dá muito mais trabalho você buscar a verdade e a justificação disso, né? Então é desconfortável. Ao mesmo tempo, né, professor Israel? A, a, o, me parece, pelo menos eu tenho esse conceito na minha vida, que o ser humano nasce para evoluir. Ele não nasce para passar a vida inteira confortável. Ele nasce para evoluir. É evoluir, não no sentido, pelo menos na minha compreensão, de competição, mas no sentido dele com ele mesmo. Né? A gente vai evoluindo, vai aprendendo, vai adquirindo conhecimento. E, e esse processo ele é desconfortável ele não é um processo que a gente tá ah, e, e é muito interessante isso porque a gente se agarra né parece que a gente ó concluiu o primeiro grau opa já tô num nível concluiu o segundo grau ó, tô no outro nível ó concluiu a graduação tô no outro nível Com, ó, consegui um trabalho tô no outro nível não mas a vida não é assim estabelecer um nível tu tá confortável não não se você atingir o um nível e parar, é que nem aquela história do, do medidor da vida ali, né? Ele tá sempre oscilando, né? O dia que ele se estabeleceu, acabou, né? E eu acho que a evolução é um pouco assim, né? Se a gente chegou no patamar de não evoluir mais, acabou. Exatamente. Nossa, a viver é, é buscar uma evolução ou é. É, enfrentar os próprios limites, né, a retomada diária. Você começou a o seu questionamento uh, fazendo referência a Platão e a questão das crenças justificadas. Eu sempre que posso, e, e até estava pensando o quanto eu devo, eu devo, eu, Israel, na minha trajetória, algumas referências. Uma delas que me chama muita atenção gaúcho, José Paulo Bisol, ele foi senador, foi candidato a vice-presidente por uma oportunidade. Ele conseguia, e eu fiquei encantado numa oportunidade que eu tive com ele, ele conseguia trazer esses conceitos clássicos, e por isso que são clássicos, por isso que esses autores, eles é, é, são valorizados e referenciados até hoje, eu falo Platão, falo Nietzsche, né, que são autores que eu gosto né, de de tratar com os alunos. Então, o mito da caverna de Platão é atual, eu uh, tenho textos publicados uh, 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 sobre isso, porque são conceitos que, quando você compreende, eles são muito úteis é, para você. Né? É, é saber que você está, de alguma forma, preso à zona de conforto, mas que você deve, deve é, buscar. Assim como o Nietzsche, aproveito, porque eu quero que esse conteúdo chegue a meus alunos, por exemplo, né? tem um recurso didático que eu utilizo muito, um curta-metragem, meu amigo Nietzsche está à disposição no YouTube. Então, quando você fala em evolução, olha a facilidade que hoje nós temos, o adolescente tem, o jovem tem, de é, acessar... O conhecimento, acessar as informações. Então, eu estou entre os que se colocam de forma otimista em relação à, à evolução humana. Né? Só que precisamos pensar o que é evolução humana. E aí tem um, um recorte que é, considero muito importante e trabalho muito com, com os meus grupos, os meus alunos, primeiro, ainda interagindo com o que nós vinhamos conversando aquela lógica de que você pode fazer o que dá vontade, né? vou fazer o que dá vontade. Os alunos costumam dizer isso: ah, professor, não fiz porque não dá vontade, não me deu vontade de fazer. Hum. Desde quando na vida a gente faz o que dá vontade? né? A gente faz o que precisa fazer de acordo com uma educação que nós tivemos hoje está meio precário isso, mas de acordo com uma orientação científica do que teu corpo precisa. De é, processos básicos. E hoje nós temos um desleixo muito grande dos seres humanos em geral em relação aos processos biológicos básicos do ser humano hum. alimentação, horas de sono. Então, quando eu falo de desorientação, eu falo disso, ah, ah, por exemplo. Né? É, um outro aspecto que eu considero muito importante. Que precisa ser enfrentado é a questão do individualismo. Toda essa ideologia do coaching, por exemplo, que se você quer você pode, né? é, e tem um aspecto positivo e é difícil de você criticar num primeiro momento. Por quê? Porque tem muita parte que depende de você. Só que nós fomos ah, dominados por uma ideologia extremamente individualista. Me contraponho ao individualismo fazendo uh, as pessoas uh, uh, pensar uh, que nós não somos nada sozinhos, né? Nós somos influenciados. Uh, desde o nascimento, e se quisermos, e aí tem um autor da psicologia reconhecido, um, um médico né, uh, uh, que seguiu as pesquisas de Freud, né? o Carl Gustav Jung, que ele nos fez perceber o quanto nós carregamos, inclusive, influência né, das gerações anteriores. Isso está na biologia também. Tá? Então, essa, essa visão equivocada de que né, né, eu não me deixo influenciar, os adolescentes, especificamente, eles costumam dizer assim: dá para fazer uma boa brincadeirinha com eles, eu gosto de fazer essa brincadeira. Você se deixa influenciar? Não, professor, eu não me deixe influenciar. Então nós somos influenciados e é preciso a gente saber que tipo de influência a gente quer, a gente quer é, ter. Por exemplo, na hora que eu tiver um tempo livre, eu tenho que escolher é, é, uma opção, um local, eu vou uma pessoa, um programa. Isso tudo precisa ser é, analisado por quê? porque tudo isso nos influencia. Então para sintetizar essa perspectiva do conhecimento da epistemologia uh, associado com a realidade, como eu me compreendo, como eu me compreendo, quem sou eu, as perguntas básicas da filosofia, quem sou eu, né? Uh, como me descrevo, como me entendo, uh, como cheguei até aqui uh, e para onde eu quero ir. Exatamente. Não tem sentido a gente pensar a epistemologia se a gente não associar com essa realidade concreta do quem sou eu. Perfeito. E o quem sou eu pressupõe uma a retomada de, de, de como eu cheguei até aqui. E, e para onde eu quero ir, dadas as condições. E no contexto de uma sociedade, né? Porque nós somos é, aí entra o arquiteto, professor. É, nós somos um e somos todos também, né? Nós estamos na escala do indivíduo, mas nós também fazemos parte de uma escala é, macro, né? É o Frit... físico. Oi, deu um pequeno corte aí na tua transmissão. Traba... Oi. Tá. Eu vou repetir. Uma das referências que o amigo trouxe é o Friedjov Capra, né, que é um físico, correto, e que trabalha a educação ecológica, né? E uma frase que este, que, que o que o Capra traz ele fala muito que crescer é uma característica da natureza, né? e que um crescimento ilimitado num planeta finito é impossível. Eu queria que tu fizesse uma reflexão sobre isso e contasse para nós por que, que o Capra é uma referência para ti. Então, o Capra para mim é uma referência a partir da obra. Uh... Ponto de mutação. Ele tem um conjunto de obras, né? Para mim, esse autor, eu entendo ele relacionando ele com Edgar Morin, com a teoria da complexidade. Mas o conceito ponto de mutação ele se contrapõe à visão ou à epistemologia cartesiana positivista, que, que fragmenta e que separa separa o material do imaterial, que fragmenta, que compreende é, o ser humano como separado da natureza. E o que, que o ponto de mutação é, propõe e eu é, me identifico muito com essa epistemologia de Friedrich Capra, é, em especial. Essa defesa que ele faz, né, a partir desse conceito de ponto de mutação. Então, aqui eu vou para ajudar a explicar o que, que eu entendo por desse autor e porque ele é importante, eu vou trazer um outro conceito, daí já associando com o teu questionamento sobre a questão da natureza. Uhum. Nós aprendemos na educação básica um conceito chamado antropocentrismo para entender a modernidade. Em substituição ao teocentrismo. Teocentrismo, Deus centro, antropocentrismo, homem centro. Então esse conceito antropocentrismo, na relação de ser humano com a natureza, coloca o um homem no centro no centro e hoje está provado de que é uma, foi uma visão equivocada equivocada né primeiro enfim nós somos a outra visão proposta é que nós somos parte da natureza nós não somos né a natureza não é infinita nós dependemos da natureza aí entra um outro conceito também que é, faz parte dessa mutação necessária e na prática já tem na prática, né? Isso começou lá na década de 1980 com os movimentos ambientalistas, né? De propor é, um autor que me marcou muito a minha juventude e ainda está vivo, né? A ética do cuidado, o conceito de é, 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 da Terra como a nossa grande casa, que é o Leonardo Boff. Então uh, esse autor, Fitch of Capra entra na minha, vou falar assim, na minha epistemologia ou na minha forma de me compreender e compreender o contexto que nós estamos vivendo. Por quê? Porque nós precisamos nos entender não mais como presos a essa visão antropocêntrica, meramente de instrumentalização utilitarista da natureza. É preciso uma relação mais consciente em relação do homem com a natureza. Nós dependemos da natureza. Continua sendo uma relação instrumental. O ser humano com o conjunto dos seres vivos e com os animais, inclusive. Isso é algo que eu reflito muito, porque hoje tem grandes movimentos importantes, né que não são novos, né são lá de São Francisco ainda, né de defesa dos animais, de respeito aos animais. Isso se perdeu muito no conjunto da visão moderna antropocêntrica, onde é uma relação apenas instrumental uh, com a natureza e com uh, o conjunto dos uh, seres vivos. É preciso perceber que há uma teia. Esse é um outro conceito importante do Fitch of Capra, né? Uh, no qual estamos todos interrelacionados. E aí o ponto de mutação é que o pensamento também tem um grande valor. Aí eu faço uma outra reflexão que é uh, necessária, que é importante, que é da psicologia, que é da religiosidade, e que vem lá de Platão. As palavras e, que vem da Bíblia. As palavras têm poder. Pensamento uh, uh, tem poder. Uh, então, fazer uma reflexão epistemológica é, é pensar sobre como esses conceitos me orientam. Perfeito. É, vamos entrar então no Edgar Moran, tu, tu já citou ele em dois momentos, é, e a frase que eu trago dele é a seguinte: esperança não significa uma promessa, esperança significa um caminho, uma possibilidade, um perigo. Hum. Muito, muito oportuna a, a, a frase. Quando as porque isso, de novo, nos remete à importância da reflexão. Quando falo esperança, eu posso ficar esperando, né? Paulo Freire também né? enfrenta esse conceito, né? Esperança não de ficar esperando, né? Mas é de projetar caminho, né? esperançar, né? De ter uma utopia, né? de acreditar, se quisermos, na evolução humana. Okay? Então, é nessa perspectiva né, que eu a, a, compreendo esse conceito. Mas o Edgar Morin é um autor extremamente oportuno, é, assim como o Fridolf Capra, é, entre outros, e é importante que a gente debata, reflita e retome né, é, com frequência. Especificamente, os sete saberes necessários para a educação do futuro do Edgar Morin. Foi uma das primeiras obras, né, que me marcou. Foi também lá no início do século e que se posto em prática e está longe de ser posto em prática implicaria uma revolução na, no modelo na metodologia educacional. Significaria um rompimento com a fragmentação, com a disciplinariedade e uma perspectiva de partir da realidade concreta, do conteúdo uh, pertinente, Perfeito. e não de meramente transmissão. Então, indicamos o é, é, impacta na minha trajetória nessa perspectiva de pensar o conhecimento, e aí eu só consigo compreendê-lo também tá relacionado, só consigo compreender uh, Paulo Freire se eu associar com... A, uh, o mestre de Platão, né? Uhum. Sócrates. Sócrates. Né? É, e da mesma forma, é desse jeito que eu compreendo e que eu uh, instrumentalizo vou dizer assim, né? Uhum. instrumentalizo os uh, conceitos que são atribuídos ao autor A, ou ao autor B. Às vezes, os conceitos se apresentam de forma uh, original mas eu vejo que tem sempre uma uma, uma interrelação e a originalidade ela perde um pouco a potência né? porque isso esperançar se você é, para voltar é isso né? na perspectiva não de ficar esperando é de você ter uma utopia é de na você ter um horizonte de você traçar uma meta de você escolher um caminho na perspectiva freirena mesmo né perfeito Perfeito. Eu vou trazer uma outra frase do Moran que eu acho interessante, porque é, a gente vive também a mudança do mundo do trabalho, né? E eu achei muito interessante essa frase porque é, eu falo muito isso: que as pessoas elas, é, elas precisam se realizar naquilo que fazem, na produção, na... seja no na... Né? A frase é, a frase dele é o seguinte: um trabalho tem sentido para uma pessoa quando ela acha importante, útil ou legítimo. É, você sabe que eu tive o desafio de trabalhar um componente curricular no primeiro ano do primeiro ensino médio com esse nome, Mundo do Trabalho. Hum. Então, primeiro é preciso entender o, o trabalho, ou se quisermos entender a realidade a partir do recorte do trabalho, tudo que nós temos aqui né, é a relação do ser humano com a natureza, né? é o trabalho, é o trabalho. Então, eu compreendo o trabalho dessa forma, como a relação do ser humano com a natureza, enfim inicialmente buscando necessidades básicas né atender as necessidades básicas depois buscando o conforto a segurança e assim muito superficialmente que nós chegamos aonde é, é, chegamos o trabalho ele vem numa perspectiva de sacrifício, né? De tripalho, de né? é, é, De instrumentalização, de alguém que trabalha para, né? Se a gente puder não trabalhar, alguém trabalhe para a gente e a gente viver. Então o trabalho conserva também, aqui fazendo uma ponte com o início da nossa reflexão, uma ideia de esforço, de esforço. E eu me vejo hoje, já né, com há mais de 50 anos, com 30 anos de, de professor, uh, em sintonia com o que você provocou. Uh, o ser humano precisa estar em ação, ele precisa pensar na sua própria uh, organização uh, uh, pessoal, né? desde as atividades básicas, elementares, de autocuidado que é. É, é, atividade física que é higiene, né? é, até você ter uma renda. Então, é preciso compreender o trabalho nessa perspectiva ampla. E dentro das opções também que se apresentam, né? Se apresentam. Né? É, você vai precisar e construindo, e hoje tá, tem toda uma situação. De precarização das relações de trabalho, que são não são novas, né? é, mas tem uma situação: isso no meu pós-doutorado, é, eu já me enfrentei com pesquisadores me alertando sobre isso, é sobre o quanto a inteligência artificial e a tecnologia né, Elas uh, estão uh, tornando a mão de obra humana obsoleta então esse processo de transformação ele é, é, é doloroso e por isso que nós precisamos é, para termos uma sociedade pacífica para ter uma sociedade é, com direitos humanos é, essa situação por exemplo que no Brasil nós estamos é, é, enfrentando alguns retrocessos né? mas nós precisamos sim uma perspectiva de renda básica para todas as as pessoas, porque não tem, na perspectiva tradicional, trabalho uh, para todos, o ser humano pode ser criativo e buscar formas, né, de buscar renda, e se realizar, e ser útil, e buscar uh, o próprio sustento, não sei se eu interagi aí com a, com a tua a questão... Perfeito mas ah, já tive a oportunidade de refletir, discutir sobre o impacto da inteligência artificial ah, nessa a, a realidade que estamos inseridos. Hoje, pensar a produção de alimentos é fantástico que a tecnologia nos possibilitou. Né? Nós temos uma capacidade de produção de alimentos uh, uh, estratosférica. E, ao mesmo tempo, nós temos alguns impasses, né? Porque a, na questão da distribuição, da, da falta de regulamentação, de planejamento, né? E de assegurar que todos tenham um, o básico no, no que se refere à alimentação. Só para falar disso. E aí vou entrar para a toalha: né? é, habitação. É, tem, é, tem uma situação muito paradoxal ou contraditória, né, com os recursos tecnológicos e a capacidade que a humanidade hoje, na sua evolução, conseguiu de, é, é, pela tecnologia e pela inteligência, de produzir é, habitações, e muitas pessoas morando sem o mínimo de dignidade. Perfeito, perfeito. É as nossas contradições ainda, né? É, professor, e o Chomsky? É, eu separei uma frase é, do Noon que ele diz o seguinte: que eu acho que tem muito a ver com até com, com, com o recorte geracional que a gente vive. Né? É que ele diz o seguinte, e que, que é um dedo na nossa ferida, né? Que é importante a gente pensar também que a gente não está livre desses conceitos, né? Mesmo que a gente goste do autor, admire o autor. É bom a gente também não se colocar numa posição que, não, a gente não faz isso. Muitas vezes a gente faz, e faz parte da, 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 da característica humana e faz parte do, da geração que a gente, que a gente é, também é, é partícipe. Né? Os hipócritas são aqueles que aplicam aos outros os, os padrões que se recusam a aceitar para si mesmos. Diga de novo a frase que eu quero pensar especificamente a partir desse recorte. Os hipócritas são aqueles que aplicam aos outros os padrões que se recusam a aceitar para si mesmos. Então, de novo, eu vou entender Chomsky relacionando, por exemplo, com o Machado de Assis, que eu, que eu entrei em contato antes do Chomsky. Eu aprendi com Machado de Assis e numa visão assim muito realista ele é dentro da corrente literária um, um pensador da escola realista e as obras dele são muito úteis e e às vezes desperto mais interesse em quem aí que tá o, o paradoxo também e quem é da filosofia do que quem é, é das letras na perspectiva mais técnica né é, ele, ele nos faz lembrar né? que é, o ser humano é, ele é de alguma forma individualista pensa em si né? ele é egoísta isso é uma perspectiva uh, biológica natural dos animais né? uh, e aí você não reconhecer isso não reconhecer isso é de alguma forma hipocrisia não reconhecer uh, isso do ponto de vista político, do ponto de vista social, de espaços de gestão, eu vejo muita hipocrisia nesse sentido. O que, que é hipocrisia? É você dizer que você está apenas se sacrificando, que você não está fazendo algo que seja em benefício uh, seu. Né? Então, uh, compreendo esse conceito de hipocrisia, com essa. Com, essa, com esse entendimento. Nós somos individualistas né? e nós precisamos é, buscar a evolução constante nessa. É, nos policiar. É, aí, fechando ó, a minha compreensão desse conceito, né? é, se reconhecer como egoísta ou como individualista, como alguém que busca o um interesse próprio, legitimamente, Legitimamente, é você se distanciar da hipocrisia. Porque hipocrisia é você dizer, ah, eu estou fazendo isso aqui porque eu estou aqui me sacrificando, Luiz, porque você me fez um convite, então eu estou aqui num sábado à noite me sacrificando uh, para atender você. Estou exagerando no exemplo, né? Para mim isso é hipocrisia. Né? Professor, e a questão do processo, é de compreender. É que a gente está num processo, que a vida é um processo. Muitas vezes eu, eu me deparo com isso é, e aí eu, eu relaciono com esse conceito do Chomsky. É, é difícil para as pessoas compreender e, e, e que é, existe uma caminhada, né? é, existe uma caminhada do indivíduo e existe uma caminhada da comunidade. Esse indivíduo faz parte. Né? E muitas vezes o indivíduo não está preparado para. não chegou no processo que a gente já está. Né? E a gente aponta o dedo. Né? E, e chama disso, chama daquilo, desqualifica. Né? Mas todo mundo está num processo, né, professor. E eu acho que compreendeu o processo e aí eu acho que tem um pouco a ver com isso, sabe? de, de, de a gente estabelecer como padrão para os outros. O que a gente não exige de nós mesmos. Né? A gente não. não, não é... Até nas nossas relações mais paroquiais, né? a gente cobra muito, mas não quer e... ser cobrado. E pior, não se cobra. Né? E aí volta a história do conforto aquele. Né? E aí o que diz que: olha, isso aí, isso é o conceito mais primordial da hipocrisia. Né? Porque na é, verdade a gente está aqui, né? Em que pés a gente se relaciona? Mas a gente tem responsabilidade por nós mesmos, né? Perfeito, perfeito. Então para fechar essa primeira parte, né, da questão da hipocrisia, né? É, eu compreendo em você reconhecer e você ser transparente em relação ao teu interesse, que você, né? E essa, esse outro conceito, que é o processo de cada um, de maturação em das etapas, isso é muito importante. Nós não entenderemos ah, as dificuldades eh, do momento que nós ah, estamos vivendo se nós não entendermos conceitos como, por exemplo, da, o da infantilização. É, eu, eu sei que o, ah, os anos fazem com que a gente amadureça, Biologicamente, psicologicamente. Né? É, falo, por exemplo, desde um processo de responsabilidade de direção no trânsito, até habilidade de direção uh, no trânsito, é o tempo que faz com que a gente amadureça. Então, sim, né? é, é hipocrisia e tem muito equívoco social do ponto de vista. Eu vou, dar, vou explicar o que eu entendo aí como é que esse conceito de infantilização da sociedade eh, nos impacta negativamente. Né? Hoje, hoje, essa geração aí com a, a que viveu a tecnologia, que teve a facilidade de acesso e que eh, passou a dominar, ela por conta disso, inclusive, ela foi equivocadamente considerada mais inteligente. Num, uh, eu digo equivocadamente porque inteligência não, não é limitado a você é, é, ter um domínio técnico de determinadas ferramentas apenas, né? Uma, Um ser humano, para ser inteligente, ele precisa de todo esse... Ou, para ser inteligente, para evoluir na sua compreensão, ele precisa desse processo. Precisa a, a, a experimentar, precisa vivenciar, precisa de um, a, de um tempo, né? Isso é, é tão, tão verdadeiro que há, há, há quem diga, algumas pesquisas dizendo isso, que do processo da adolescência hoje está sendo esticado né? nessa questão da maturidade é, psicológica, a, a, inclusive. Né? É, processo, a divisão das fases da vida, né? da infância para adolescência, para a juventude, para idade madura. Penso que esses conceitos eles são uh, uh, importantes e é preciso essa, essa paciência essa paciência uh, na, do encontro do encontro entre gerações da a reflexão é preciso que nós adultos por exemplo nosso papel de educadores seja como pais seja como professores né é, estejamos abertos a aprender, a dialogar, mas é, não, não, não sejamos irresponsáveis de abrir mão do nosso papel. Né? De alguém também que já uh, uh, que compreende, mas não, uh, não abdica da sua uh, uh, convicção. Compreende que a, que a criança não está entendendo isso que você está querendo explicar? E espere o tempo, mas não abra mão de, né, de dizer esse caminho vai levar a isso e esse caminho vai levar a isso. Às vezes a pessoa tem que experimentar algumas coisas, né, e outras coisas como adulto você vai impedir ela de, de, de trilhar determinados caminhos porque você tem responsabilidades. Não sei se estou me fazendo entender e se você concorda comigo. Quando eu falo, quando eu compreendo, penso em processo. É esse processo de você ter a paciência, né? De ter a paciência hoje com uma geração que está sem paciência. É não é, é um é um é um outro processo também essa é, recuar e compreender que tudo tem o seu tempo também, né? É, muitas vezes nessas relações professor, pai, filhos, alunos, é, a gente não tem essa compreensão do tempo de cada um, né? E acho que isso é importante também, né? Como, como o amigo disse, é, afastando os riscos, né? Não pode deixar correr risco, né? Mas afastando os riscos, tem que compreender e, e aguardar o tempo de cada um. Bom, Ou um risco né? calculado, né? É, é. porque dependendo, e aí se a gente quiser problematizar, é impossível, viver já é um risco, né? Então, Não, se... eu digo assim: quando tu enxerga um Não. risco, tu age, né? Aí Sim, até espero, porque a responsabilidade é sua, né? Aí eu eu gosto de explicar tempo. sempre. Eu gosto de explicar hoje, eu trabalhei é, é, por alguns anos, né? Na capacitação de professores, e aí a gente é, é, entra nessa questão da dificuldade de convivência entre pais e filhos, entre professores e. e e estudantes, né? Nós uh, uh, temos a responsabilidade enquanto, uh, enquanto adultos. Nós não podemos, né, abdicar da nossa responsabilidade. Inconscientemente, quando a sociedade um senso comum limitado e que precisa ser superado nos diz que as crianças hoje são inteligentes, ok? São muitos muito inteligentes, ok? Comparativamente à minha idade, eles aprenderam mais, têm mais inteligência. Agora mais inteligente do que nós aí já não dá, já não dá, não dá para você aceitar que eles são mais inteligentes. Eles têm uma inteligência né, diferente, uma boa inteligência, mas esse mais é muito perigoso, né? Porque uma relação entre um inteligente menor e um mais inteligente, o mais inteligente das regras, né? E aí eu faço um salto forçado, né? É, que nós temos um comportamento social, né? Infantilizado. E o que é a infância? A infância é psicologicamente imatura, certo? Psicologicamente imatura e juridicamente irresponsável. Quem é que responde perante o judiciário? São os adultos. Não é? E psicologicamente, as crianças elas são, elas são uh, uh, elas estão em maturação em maior maturação. Então, isso, esses processos precisam ser bem compreendidos. Bem compreendidos. Do contrário, a gente não. corre muitos riscos, corre riscos desnecessários, né? Tem um comportamento onde há uma desorientação muito acentuada, muito elevada, de falta do básico. Quando eu enfrento o conceito da educação, eu enfrento percebendo isso. Nós precisamos nos voltar para o básico. Para o básico. Se, se a gente não fizesse o básico, não estaríamos aqui, né, Luiz? O básico. O básico do, do cuidado, né? do autocuidado, do cuidado com o corpo. E aí nós precisamos também, é, é, isso os adultos de Minha imagem Voltou? Bem, mas estamos à disposição, viu, amigo? Uh, professor Israel, uma outra referência é, aí no campo da música é, que o amigo trouxe foi o Raul Seixas. É, e o Raul Seixas tem muitas muitas letras que, que são que fazem pensar, fazem, provocam a reflexão, né? até porque é, não, são, é, não é o tipo de letra que entrega a resposta. Né? É, e, e não também não entrega conforto né? faz provocações que fazem a gente pensar né? é como eu prefiro ser uma metamorfose ambulante do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo é é, não é, é complexo né? é, é preciso é, ter humildade para compreender o valor de uma afirmação dessas né? É, e, e aí, voltamos à história de, de, do status, né, da imagem que a gente passa de quem a gente é, daquilo que a gente conquistou na vida. Né? Imagina um sujeito com 50 anos, com 45 anos, né, com 60 anos. Ele diz: Eu prefiro ser uma metamorfose do que continuar afirmando que eu sei, porque eu aprendi, porque eu fiz, porque eu não sei o quê, né? É de uma provocação, de uma irreverência e absolutamente necessário, se for pensar do ponto de vista da vida do indivíduo, né, e que ele está constantemente aprendendo, né, ele está e, e ele valoriza isso, né, nessa letra, por exemplo, né, é, de não, de tu não te apegar, porque tu tem um um título porque tu fez um trabalho porque tu passou não sei quantos anos fazendo não sei o que né em que pese tem o seu valor evidentemente que tem né mas ele diz eu eu prefiro acreditar que eu tenho a capacidade ainda de evoluir eu, eu interpreto assim né eu queria Sim. te ouvir um pouco sobre essa essa música sobre o Raul o que que ele te influencia na tua vida influenciou lá nos meus 17, 18 a 20 anos E aí já tinha, já tem esse recorte filosófico né é, é, daí essa minha essa minha inclinação essa minha opção em questionar questionar, é, e hoje ele entra, continua valioso nessa perspectiva de inter-relação. Você estava falando do Raul Seixas, eu estava me lembrando do Sócrates, novamente. Né? É, não existe maior sabedoria do que você saber que não sabe né? a finitude do nosso, o, do nosso conhecimento, né? sem o status, sem a arrogância, né? é, na perspectiva de nos colocarmos numa condição ah, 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 de humanidade, né? Como seres humanos, somos todos iguais, somos finitos, independente do patrimônio que a gente tem, independente do grau acadêmico ah, que você tem. E também vou colocar os Seixas no início da nossa conversa. Nós estamos num processo de evolução. Aprendi tudo. Nunca nunca a gente chega ao, à parte final. A, a vida é um recomeço diário, né? É um processo uh, diário. E é preciso a gente. É, é, fechando um pouquinho a mensagem também que eu quero passar, e quando né, eu coloco essas referências. Eu coloco essas referências no conjunto da minha forma de compreender, de me compreender e de compreender as pessoas. Né? É, quando eu, é, nós iniciamos a conversa aqui falando sobre epistemologia, né? é, a filosofia ela é importante quando ela, ela questiona determinadas visões que elas se mostram socialmente limitadas. Hoje, uma, uma, uma visão socialmente limitada é aquela visão dualista que separa o material do imaterial. Né? É, que tem, eu, eu gosto de explicar a, a filosofia, né? é, uma perspectiva básica para os meus grupos, né? é, onde um olha para o outro, né? colega, e aí a pergunta: você está enxergando o teu colega? Sim, estou enxergando. Está enxergando ele inteiro? Sim, né? e veja como nós temos uma visão equivocada nesse sentido, né? Então o colega teu o Joãozinho é o que você está enxergando aí e nós nós rotineiramente nos orientamos por essa visão materialista muito superficial e a provocação filosófica do Raul Seixas é nessa perspectiva, né? De você ir além dessa primeira visão Uh, superficial ou material, né? então já ciência e não é apenas filosofia. Quando você se coloca diante de um ser humano e pensa que você está enxergando ele, você está enxergando uma parte que é a menor parte. É, é, a maior parte ela é imaterial, é comprovada no microscópio, né? em relação às células, em relação a toda a evolução. Que ela precisa ser incorporada pelas pessoas, que é a visão da ciência quântica, que foi, né? É, nós devemos muito a autores que são famosos, né? E precisam ser assimilados, e eu não, não citei aqui ainda, né? Mas que é o Einstein, né? Que é todo o papel da energia, que é imaterial, da relação entre, né? É, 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 partícula e, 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 e elétron, né? entre o físico e o não físico. Onde é que nós estamos nos encontrando, professor? Como é, o nosso espaço aqui, onde é que é? Ele não é físico, né? Então, isso é impactante. Né? Onde a gente se reconhece, né? É, tem um autor é, chamado Ítalo Calvino, é, que escreveu um livro que eu gosto que chama Cidades Invisíveis. É, e agora é eu que vou trazer uma referência, né? Vou, vou vamos, uh, inverter um pouco. Eu só vou 30 segundos ligar a câmera aqui para fechar a janela, tá? Mas pode tá. falar que eu escuta. Tá bem. E esse, esse autor ele, ele fala. O personagem é Marco Polo, né? E o Marco Polo faz descobertas de cidades, de mundos e tal, e retorna sempre das suas. Das suas aventuras né? e conta para o pro, pro imperador, né? para o rei, a, sobre as cidades. Tem muita curiosidade sobre as cidades que o Marco Polo é, descobre, descobre no mundo. Né? E o Marco Polo, em determinado momento, diz assim: que uma cidade nunca é como o viajante a descreve. Mas entre a narrativa do viajante e a realidade sempre existe uma relação. Eu acho isso muito interessante. E isso... É, eu, primeiro eu fiz arquitetura quando eu era sub-20, como eu digo, e depois eu fiz filosofia quando eu me tornei sub-40. Né? E, e eu, eu, sempre, eu sempre levei isso, não só para a questão... É, eu sempre digo que as cidades, elas tem um potencial enorme, tem suas debilidades, tem suas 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 coisas boas, né? É, e eu sempre acho que toda cidade tem coisa boa e toda cidade tem coisa ruim, né? E, e, o, e o desafio é tu potencializar as coisas boas e, e e minimizar as que não funcionam, não é? e, e eu sempre levo essa esse essa questão que desse livro porque eu acho que as pessoas também são assim. Né? A gente nunca é como nos, nos escrevem, mas entre como nos escrevem e o que somos, existe uma relação, <laughs> mesmo que quem descreva é nós mesmos. Né? Eu acho que isso está isso na vida, está né? nas cidades, está no, nos lugares, está nas relações humanas. Né? E aí, tu estava falando do, do Raul né, e das suas uh, reflexões, e eu lembrei disso. Né? que é, é, é e lógico, nós já passamos aqui por, por, é, por fake news, por pós-verdade, e isso está muito presente, né? E as pessoas têm que estar atentas a isso, né? E muitas vezes, é, é, se tu não te descreve, professor, se tu não faz uma propaganda, porque nós vivemos num tempo de muita propaganda também, as pessoas acham que tu está escondendo alguma coisa, né? que coisa normal isso a pessoa não né, usa as redes sociais de uma forma econômica e não, <laughs> e não, né, não vende o próprio peixe né então eu acho que é, passa por isso também né de se compreender né que por mais que se conheça ou por mais que se acredite em se conhecer né, até porque somos metamorfoses ambulantes né é, o que hoje somos, não seremos amanhã, mas e o que seremos amanhã e hoje, existe uma. guarda-se uma relação. O que o amigo acha? Que, que legal, que legal. Bem, aqui a gente pode fazer. Uh, optar por vários caminhos de reflexão. Conceito de relação. Antes de falar do conceito de relação, eu vou falar da linguagem, ou das palavras, que eu já fiz referência. Me interessei muito quando eu estava fazendo filosofia pela linguagem por isso um filósofo que me marcou muito foi Ludwig Wittgenstein ele me marcou muito e eu uh, enfim trabalhei alguns anos como professor de filosofia da linguagem e hoje eu acredito né e eu levo a sério né o poder das palavras né das palavras da retórica do conceito de retórica que vem lá dos gregos né das narrativas, narrativas que orientam uh, comportamentos, que contribuem para que as pessoas uh, escolham votar no Lula ou no Bolsonaro, uh, é muito fruto né, de como essas, essa linguagem, essa retórica e essa narrativa batem na cabeça da pessoa. E o conceito de relação. Me faz lembrar do meu orientador de doutorado, professor Pedrinho Guareschi. Ele estudou muito mídias, né? E um conceito central dentro da, da epistemologia dele é o conceito de relação. Então, nós podemos uh, escolher os recortes, os conceitos, as bases que orientam a nossa visão. Né? Estamos falando de Raul Seixas, né? Uh, a linguagem, as palavras, elas são centrais. E elas são uma metáfora da realidade. Elas não são a realidade. Elas são um exercício de tentar mostrar o que é a realidade. E elas têm uma relação com a realidade. Mas não são a realidade. E aí é importante, né, uh, para a gente enfrentar as fake, as fake news. E o próprio conceito de pós-verdade, que é você pegar o, uma parte da verdade, reforçar uma narrativa, esconder outra parte da verdade, para dizer de forma muito simplificada o que, que é pós-verdade, o contexto da pós-verdade. Né? E a fake news, que é, é você fazer uma narrativa completamente descolada dos, dos fatos concretos, dos fatos uh, vivenciados. Então, o conceito de relação é importante porque uh, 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 as narrativas elas conservam a linguagem, elas, elas de alguma forma, são uma metáfora né? do que é a realidade. Um exercício de explicar. Não são a realidade, mas têm uma relação com a realidade. E aí, o próprio conceito de realidade ele precisa ser enfrentado. Né? Quando falo realidade é importante que eu penso numa realidade, em primeira dimensão, a realidade física, a realidade né? é, dos fatos concretos que não estão apenas na minha cabeça ou num conjunto de é, narrativas. Cidade, cidade é uma realidade, né? cidade de Porto Alegre. né? Eu não conheço Porto Alegre, né? aí alguém me explica como é que é Porto Alegre. Quando me explica o que é Porto Alegre, ele descreve, né? eu vou lá, eu encontro uma Porto Alegre que é diferente do que do que me foi explicado, que me foi descrito, seja seja por uh, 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 textos que era uma vez, hoje, com os recursos que nós temos né, de, de agora mesmo, quando você vai viajar, você estuda né, a, a realidade, a casa que tu alugou na praia, você tem toda essa, essa maravilha, né, mas tu vai lá, é, tem relação, tem que ter relação, das, todas as informações. Porém, ela é diferente. Do que foi te apresentado, não por uma narrativa apenas, por imagem, por foto, por, por vídeos. Não sei por se bem. eu interagi, amigo. Não, interagiu perfeitamente. E para nós encerrar esse, esse reflexões muito bacana que a gente construiu, professor, é, eu quero trazer uma das, das letras, assim das canções que eu acho mais significativas é, do ponto de vista filosófico e da filosofia aplicada à realidade que eu digo que esse programa aqui a gente é filosofia na prática né as pessoas vêm aqui falam das suas referências pessoais profissionais ou seja aquilo que elas conhecem aprendem e uh, aplicam nas suas vidas né é, seja na sala de aula seja no, nas mais diferentes profissões enfim nas suas questões pessoais né? E, e eu acho que isso tem muito a ver com, é, com essas com gente que nem nós assim professor Israel que tem essa essa preocupação social em tudo que faz né? e, e a música ela se chama Ave Maria da Rua né? e eu convido todos todas e todos a conhecer porque é muito bonito que é do Raul né? e tem um momento Olá, vou, vou te pedir um da terão desculpe né é, acho importante depois na colocar na, nos comentários né, o link, uhum. para que a gente, público possa ter facilidade e seja mais motivado para interagir. Uhum. E, a, e a letra diz em determinado momento assim: ó, cada um nasceu com a sua voz, para dizer, para falar de forma diferente o que todo mundo sente. Eu queria que tu terminasse essas reflexões com essa reflexão sobre essa essa afirmação do Raul. É a singularidade, né? É a missão específica de cada ser humano. É o propósito. É você descobrir o teu propósito. Para que, que você, você está aqui, né? O que você deve fazer? O que te orienta? Né? Faça a tua parte é, dentro da filosofia. Eu não fiz referência, mas o estoicismo é uma base filosófica que tem me acompanhado muito na discussão com os alunos e na minha prática, porque é preciso que você você olhe para o teu alcance, para a tua para a tua parte. E não fique se preocupando, não fique gastando energia né, em relação aos uh, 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 ao processo do outro, a singularidade do outro. Procure sempre fazer a sua parte. Não pode ser confundido com o individualismo que nós questionamos uh, primeiro, né? Mas é a singularidade dentro desse processo global, né? Dessa missão que nós temos, né? nos compreendendo como ser de relação, como um ser que é influenciado e que influencia, não apenas nas suas ações, mas nos seus pensamentos, inclusive, né? nos seus desejos. Eu tenho gostado muito de trabalhar com trilogias, né? então, uh, divulgo, por exemplo, e, e acho que isso é útil, você precisa. Ah, é, ter claro para você mesmo as suas intenções. Você precisa imaginar né, essas intenções. E precisa materializar. Do ponto de vista materializar, tem a ver com ação, fazer. Eu é, trago isso do ponto de vista de você se responsabilizar consigo próprio primeiro. Né? De você procurar estar bem, de fazer o básico né? para a, ser ético, com essa templo sagrado que está à disposição para que você continue existindo. Falo, por exemplo, do ser de cada um de nós que precisa de uma ferramenta chamada corpo, corpo, e que você é o principal responsável, né? Se teve uma educação, se não teve, você, quando adulto, tem responsabilidade de ficar, né, é, é, alertando quem não, né? quem não faz, e aí não é uma visão moralista no sentido de que né, tem que ser né, exagerado, não, mas é de questões básicas dessa responsabilidade, e aí cada um do seu processo também, né? De saber o que o, a, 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 o jeito de cuidar a, de si próprio do seu corpo desse templo sagrado que está à disposição para você continuar. Existindo e dentro da minha compreensão, num processo de eh, evolução e de necessidade de respeito da singularidade do outro, que também vai ter o jeito dele de cuidar eh, de si próprio, uh, sempre dentro dessa perspectiva eh, geral, né, de nos compreendermos como ser de relação. Perfeito, meu amigo. Muito obrigado por essas reflexões filosóficas te dizer que o canal todo está à tua disposição, nós também estamos à disposição para contribuir no teu canal. Depois vamos conversar sobre a rede de canais progressistas, que esse programa pela primeira vez vai ao ar na rede hoje. Vamos ver se nós somamos forças aí para ampliar a nossa capacidade de diálogo com a comunidade. Eu sempre digo que a gente precisa resgatar esse sentido de comunidade. Então, muito obrigado e queria ter passado para te fazer as. Considerações finais. Eu que agradeço essa oportunidade nobre, única, singular, de materializar, de pôr em prática aquilo que eu acredito, que é fazer bom uso dessas ferramentas digitais. É uma maravilha. A gente Eu poder me encontrar contigo, Luiz, eu, eu tenho que dizer isso, né? Eu, aqui no interior de Mistina, você não sei exatamente onde você está agora, e nós estamos nos encontrando numa sala que não é material, mas nós estamos nos encontrando. Enquanto muitas pessoas estão no mesmo ambiente físico e não se encontram, e poderiam se encontrar e refletir. Foi uma oportunidade singular de refletir, é, agradeço muito. Uh, vamos conversar sim, vamos somar uh, esforços, né? Para que as ferramentas digitais estejam a serviço da evolução humana. Eu acredito. Valeu, meu amigo. Um abraço.